Voltei. Oi. Oi. Por que o Leandro tá sem personagem? Cadê o Leandro? Aqui. É. Leandro, pega o teu personagem de volta. Tá, peraí. Eita, dá pra ver. Todo mundo aí? Sim. Bora. Hoje é terça, não dá Agora pra então, ficar. vossas senhorias, hein? Do Leandro. Apareceu só o Smart aqui, tá? Eu não aviso. Bom, quando vocês abrem a porta da taverna, vocês encontram aquele cidadão lá sentado sozinho e bebendo. Ele está obviamente inebriado. As bochechas estão coradas. Ele tem uma barba longa, longa, grande, desajeitada. O cabelo dele parece estar sujo, oleoso. As vestes dele estão bem abarrotadas, estão. Acho que ele não tem esse cuidado. Dentro da taverna só tem ele sentado na frente da uma mesa próxima à lareira e o barman. O barkeep. Posso pra quem falar? não se lembra, o barkeep ele é mais ou menos baixinho, gordinho. Ele tá limpando uma série de copos enquanto espera. Enquanto observa o Smark. Só tem o Smark aí, né? Ó.
Eu vou andando, não sei se eu tô na frente ou não, mas vou andando na boa. Dentro do lado do Smark. Chamo o barkeeper. Por favor, o que você tem no mais forte? De mais forte. Vinho! Mais forte. Peraí. Nós temos vinho! Vê a garrafa. Quanto custa a garrafa? Uma peça de prata. Me dá uma garrafa, por gentileza. Ele para de guardar, de limpar os copos e pega uma garrafa, tira a rolha e vai até você e a gente entrega. Ele fica ao seu lado esperando a moeda. Tá, pode. Jogo uma moeda na mesa. Não jogo, né? Coloco calmamente uma moeda de prata na mesa. É, teste de força, você estourou a mesa. Pego a garrafa e vou dando vários goles. Você quer pedir a garrafa pro time? Não! Não. Só dela. Eu olho espantado assim. Você tem uma cerveja? Ele pensa por alguns instantes. Não. Então, me veja uma taça de vinho e algo para comer, por favor. É verdade, eu tô com fome, deve estar, né? Bom, vocês passaram um dia lá. Vários dias lá, a gente só comeu ração. Vocês não falaram nenhuma vez que vocês comeram ração, só no primeiro descanso. É verdade, não, tá. É uma boa ideia. A refeição com ração, com uma taça de vinho, dá 5 peças de cobre. Tudo bem. Todos vocês vão comer? Eu quero o que o elfo pediu também. E que eu vou arrumar aqui. Enquanto eu vou bebendo, dando um gole, eu também falo. Você vai pedir também comida também, mano? Não tem uma garrafa pra 28. Não deu certo. Não vou fazer isso. Ela também vai querer, Rafael. Eu também. Foi isso que eu entendi. Não, eu vou. Tava tentando encenar aqui, mas deu errado. O Pippin. Pelo meu tamanho, eu tenho que beber muito pra ficar levemente alterado. Ou não tem essa lógica aqui? Sim. Mas é vinho, levemente é potente. Ô, Akira, só uma coisa. Eu e o Fefo, a gente não é muito carismático, tá? Ah, tá. Eu vou puxar assunto, acho que tem que ser com você. É, nenhum de vocês é muito carismático. É? Ah, então. O mais próximo da normalidade é o Halfling. Tá. Ele, depois de um tempo, ele traz uma refeição. É uma carne que vocês não sabem dizer exatamente o que é, tá? O bagulho é bom. Mas é uma carne, uma espécie de feijão mexido ali e uma taça de vinho pra cada. Mas a minha garrafa? A garrafa a gente se entrega. Eu pago
Eu pago ele, coloco a moeda em cima do balcão, aceno com a cabeça, sinal de agradecimento assim, pego a comida e a taça de vinho e sento na mesa do lado do cara barbudo aí, mal vestido. Uhum. Vocês vão ficar aí onde vocês estão? Eu tô do lado do cara, né? Bem já. Enchendo a cara sozinho. É, a gente foi no balcão, né? Pedir. Sim. Mas eu sentei do lado dele. Ou não tinha outro lugar? Eu tinha vários lugares e você sentou ao lado do cara do não, nada. Não, eu fiz questão. Ué, foi na mesa cara. Com o cara? Não, ele não tava no balcão? Não, ele tava numa mesa próxima à lareira. Ah, desculpa. Tá, eu tô sentado no balcão, foda-se. Leandro, vai ficar aí? Você numa mesa, né? É, você tem na mesa do lado do cara barbudo aí, mal vestido. Eu vou junto com você na mesa. Eu peço outra garrafa. Eu nem consegui nem terminar a primeira. Ah, não? Achei que já tivesse acabado, desculpa. Então eu vou beber na outra. Quanto isso? Esse cara não me parece estar bem, não. Tá falando de vocês? É, eu tô falando com o Leandro, com o Scott. É, não tenha sido um bom dia pra todos nós, né? Dias terríveis. Aí eu falo um pouco mais alto. Falando... Ah, tá. Eu ia perguntar, vocês estão falando em. Não, a gente tá falando, tipo, só a gente, assim, tipo, só a gente. Aí eu levanto um pouco a voz e falo. O senhor está bem? Tá com saúde em dia? O barbado, ele aparentemente ignora vocês, tá? Ele tá olhando completado pro fogo. O barman, ele olha, ele se aproxima de você e fala assim, ei, deixa ele em paz. Coitado, já perdeu a irmã. Que coisa. Pelo qual viver. Que coisa terrível. Ele era daqui da cidade? Ele era filho do burgomestre. Que, pela maneira com que você falou, era, imagino que também morreu. Sim. Alguns anos atrás, alguns aventureiros conseguiram enterrar o corpo, mas. Eles falaram que iam proteger eles dois, mas. Apenas o Smark voltou. Mas proteger do quê? Ele simplesmente nega com a cabeça. Quando ele nega com a cabeça, depois de um tempo, três Vistani entram na taverna. Três mulheres, tá? Eu... Elas entram e vão em direção a uma mesa que fica próxima à porta. Aí... Fala lá. Não, o barman tá onde agora? Opa. No bar? Não, ele voltou pro bar, tá. E quando ele volta, eu já acabei uma garrafa, na teoria. Aí eu peço mais uma. Coloco uma moeda, só coloco uma moeda de prata assim em cima do balcão. Dá aquela levantadinha marota com a garrafa de manda mais uma. Faz um favor pra mim, joga a Constituição. Save. Ué. O que você vai inventar agora? Você fica bêbado aí, eu vou te deixar aí, Marcelo. Tô avisando já agora, fora do jogo. Se você jogar em alguém... Hã? Se você jogar em alguém... Barraqueiro. Você se sente bem feliz, tá, mano? Tá. E bem falante. Oi? Era só isso? Ele me deu a garrafa? Não, ele me deu a garrafa. Sim. Tá, aí eu pego a garrafa, levanto, vou até o Smark, coloco assim na frente dele, tipo, dando um tapinha na mesa pra chamar atenção, mas não o suficiente pra quebrar a garrafa. Ou a mesa. Ou a mesa. Aí... eu falo, Tommy... Quando você se aproxima, você percebe que ele tem uma daga no...
lateral dele e uma espada do outro lado. Mas eu só deixo a garrafa na frente dele mesmo. Tome. Tá precisando tanto quanto eu. E sento assim na mesa que tiver perto, mas não do lado dele. Aqui tá eu e o Scott. É, e... pode ser. Oh, não, faz um teste de carisma pra mim, mano. De qual? Carisma. Nossa, tem menos... De habilidade. É... Tá meio lagado aqui pra mim. Pra mim, não. O mapa. Que estranho. Peraí que eu preciso só de um... Bem que não. É... Ele aceita a garrafa e simplesmente afirma com a cabeça pra você. Eu só afirmo de volta mesmo. O que eu traz aqui, senhor? Tá falando com quem? Com o Smark. Mas tá longe do Smark? Eu falei alto. Então, a gente tá na mesa do lado, não é longe. Ah. Ele olha pra você por alguns instantes. Faz um teste de carinho também, Mafia. Ele olha pra você, medindo você, fecha a cara e volta a olhar pro fogo, tomando vinho que ele foi dado. Eu só tomo uma risadinha assim, tipo... Só pelo caos mesmo. Ah, eu continuo comendo e bebendo, então. Uhum. Mas planando entre nós mesmos, o que a gente pretende fazer? A gente pretende tentar iniciar uma conversa com ele, a gente vai... Vocês estão discutindo isso fora do personagem? Sim. Que tal deixar dentro do personagem? Tá. O que você acha que devemos fazer a partir de agora? As três Vistani, elas ficam conversando entre elas, olhando entre vocês e o Smart. Elas ainda estão próximas à porta. Eu pretendo descansar e tentar descobrir onde estamos. Aí eu levanto... Eu já terminei de comer? Esse tempo já deu pra terminar de comer, né? Sim, sim. Creio eu que eu já comi também. Eu levanto... O Arik tá no bar limpando copos novamente. Eu vou até o bar com a taça de vinho e peço pra ele... Você pode encher pra mim, por favor? Eu olho claro, pro... uma peça de cobre. Claro. Coloquei no balcão. Enquanto ele enche, eu falo... Como é o nome desse lugar, dessa vila? Vilarejo de Barovia. Vocês são os últimos aventureiros que chegaram? Não tinha mais ninguém? Então é uma rota comum de aventureiros. Você pode dizer dessa forma? Na verdade, eu não sei como chegamos aqui, para ser bem honesto. Ninguém sabe. Como você chegou aqui? Eu sou daqui. Entendo. E como saímos daqui? Ninguém sai. A não ser que você seja um deles, ele aponta para as mulheres. Eu não sei o que é um Vistani, mulheres... certo? Não sabe. As mulheres, elas estão com vestes bem coloridas, tá? São ciganas? E quando o Arik, ele aponta pra elas, uma delas olha de forma suspeitando do que ele tá apontando. Ele reverter o olhar e simplesmente olhar pro balcão. É...
E o que são elas? Ele baixa a voz e fala, Vistanes. E por que elas são as únicas que podem sair daqui? Leis antigas. Tem que ver com eles. Eu não sei, eu só trabalho aqui, elas que mandam aqui. Mas leis de quem? Então há um governante nessas terras. O diabo. Já ouvi essa conversa. Eu cerro os punhos assim. Que tipo de diabo você está falando? Diabo Strade. Não é bom ficar falando o nome dele, chama atenção. E você não quer chamar atenção aqui? Claro que não, mas eu quero sair daqui. Tenho fazeres fora daqui, estava em uma viagem. O que mais você pode me contar sobre a vila? Tem algum lugar onde eu possa comprar suprimentos? Ou descansar? Se precisar de suprimentos, vocês podem ir ao sul. Tem a loja do Periwimple. Ele vende tudo que você precisa para viajar. E se eu quiser passar descansar durante uma noite? Eu não recomendo que vocês durmam aqui essa noite. Ele aponta para as ciganas. Elas estão inquietas. Elas são as donas dessa taverna? Ele afirma com a cabeça. Ok, muito obrigado. Eu me levanto com a taça, volto pra mesa, sento, e aí eu conto isso para os companheiros, essa conversa, falando. Só vou ter que repetir tudo de novo, a gente ficar aqui eternamente, mas eu conto essa conversa pra eles. Tá bom, pelo que eu entendo... E você não deixa nenhum fato de fora, você não deixa nenhuma informação? Não, nenhuma. Sou meticuloso. E aí eu falo, bom, entendo que são essas mulheres que temos que falar, então se queremos sair daqui e eventualmente vamos precisar passar a noite em algum lugar, também deveríamos falar com elas. Ai. Eu meio que reviro os olhos assim, de tipo, não aguento mais. Tá bom, né? Tô pensando ainda, calma. O Scott comeu, né? Todo mundo comeu, menos você. Eu comi, eu falei que eu comi. Tô brincando. A comida, apesar de ser estranha, a carne é boa, tá? Só estranho, vocês não estão acostumados com sabor de diferente. Carne de criança. Que horror. Mas... Depois de um tempo... Eu tava esperando você. Você falou que tava pensando... Eu falei que eu tava pensando isso. Vamos falar com as Vistanes? Temos que falar, né? Eu me levanto e vou em direção às três mulheres. Quando você se aproxima, elas começam a rir e levanta a mão pra... Estende a mão pra uma das outras duas. E prontamente dá algumas moedas. User joined your channel. Não entendi. Eu também não. Elas estão entre elas, uma delas ri, erguendo a mão, e a outra dá moedas pra ela. Ah, tipo, perdeu uma aposta. Uhum. Então, aí eu falo, olá moças, tudo bem? Somos novos na região,
precisamos um pouco de informação, um pouco de ajuda. Vocês poderiam nos ajudar? Como é que você quer que nós te ajudemos? Eu não entendi o que falou. Como é que você quer que nós te ajudemos? Bom, primeiro que somos novos na região e não sabemos muito bem onde estamos. É verdade. Estamos um pouco perdidos aqui, não sabemos onde estamos, como fazer para sair daqui. Eu tenho cara de posto de informação? Não, mas quando perguntarmos por aí, indicaram vocês aí, para poder nos ajudar. Quem indicou? Eu chego e falo assim, não foi bem assim, sabemos que vocês são as donas do lugar, então imaginamos que tenham conhecimento sobre a região e se puderem nos ajudar, gostaríamos de saber como saímos daqui, na verdade. Ah, isso é coisa de mulher, então. Vocês querem ajuda? Procurem Madame Eva. Ela gosta de ajudar desafortunados como vocês. E onde encontraríamos essa Madame Eva? Acampamento oeste, fora da cidade. Muito, muito tempo de viagem? Para ele, sim. Ela aponta pro... pro Ralph. O baixinho é útil, apesar de seu tamanho. É, há algum outro lugar da cidade que seja importante passarmos? Algo que possa nos ajudar na nossa viagem, ou alguém que possa nos ajudar a sair daqui, além de termos que ir até este acampamento? Talvez o padre ainda esteja vivo. Faz tempo que eu não o vejo. Tem a loja do Per Wimble. E tem a louca que fica procurando pela filha. Ela mora próxima à loja. Não tem como errar. Entendo. Ela aponta na direção da loja. A loja fica do lado de fora, tá? É praticamente atravessando a rua aí. Tem a loja do Per Wimble. É... Bom, não irei tomar mais o tempo de vocês. Vamos, baixinho. Vamos. Só mais uma pergunta, gente. Aí eu, quando ele fala isso, meu Deus, aguento mais. Aí eu levanto e vou saindo da taverna. Em direção à loja. Ela tá olhando pra você. A gente já aprendeu a não fazer isso. Ela quem? A mulher que a gente tá falando, ué. Ah. Na hora que eu tô saindo ou na hora que eu levanto? Ela tá olhando pra você. Ah. Olha pra baixinho. O que que você sabe sobre aquele homem bebendo com o olhar vazio? Foi embora? Vai atrás dele e pergunta, porra! Entendi. Muito obrigado. Cara de posto de informação? Bem, muito obrigado. Eles têm zero carisma, time. Se vira. Se vira dos 30. A gente vai pra loja e depois a gente vai... É, eu vai. Já tô indo em direção à loja, assim. Tipo, eu espero vocês, mas já tô saindo já. Pera aí que eu... Deixa eu abrir um pouco mais aqui o mapa. Mas vou abrir aqui. Foda-se. Bom, a gente sai, né? Uhum. E... Eu vou guiar vocês até a loja. A entrada é aqui, tá? Bom.
Donut tá aí? Ela tava lá de fora. Mas ela veio com a gente? Sim. A loja tá... A gente consegue ver se tá aberto? Tá aceso? Quando vocês se aproximam, tá? Vocês veem uma loja que tem mais aproximadamente uns 70 pés de altura, tem 40 de largura. Na porta tá o mercante Bildiref. Bildiref, tipo... Bildiref. Não era, pera aí, o Impulse? E eles chamaram o cara de Perry Info. Ah, tá. Que foi um jeito de falar da loja, tá bom. E a porta sim, aberta. A porta aberta. Isso. Ela tá sempre aberta, pela verdade. Tá, a gente... Eu entro, então. Vou a porta devagar, como? Com muito não, não, não. Quando você abre as... As dobradiças dela faz um barulho de... anunciando que vocês estão abrindo. Isso, é isso que eu queria, tipo, anunciar que estão entrando. Vocês passam por um par de cortinas pesadas que estão logo depois da porta. Aí dentro tem uma espécie de incenso e é bem iluminada a área, tá? Tem várias coisas para aventureiros. Itens em geral que custam menos de 25 peças de ouro tem para comprar aí. Ah. Lá dentro tem um humano. Tá, peraí. Lá dentro tem um humano. E. Cadê, cara? É um humano mais velho. Meio obeso. Ele tá simplesmente olhando através de uma luneta pra parede. Boa noite, meu homem. O cara se assusta quando você fala boa noite, mesmo com barulho, tá? Ele se assusta. Oi! Eu não vi você chegando. Oi. Posso ajudar? É. Nós queremos... Precisamos comprar alguns suprimentos. Na verdade, acho que temos algumas coisas que talvez interessem. E aí eu olho pra Donut. E eu olho de volta, né? Ele passa a mão pela barba dele. Uma barba vistosa. Cheia. Ele... Esperando. Ah... Tá esperando. O que vocês têm? Tá tudo com a Marcela, nossos tesouros. Eu tiro... É que boa parte tava com o Orvarax, tá? Só queria dizer isso. Eu sinto muito. A maior parte das coisas o Orvarax pegou. Eu tiro... Enfio a mão assim na mochila, no bolso, no que tiver ali. Pego o anel de ouro, ponho na mesa. Isso aqui serve de algo? Que tipo, ele tem interesse. Eu pagaria 20 peças de ouro nele. Não mais. Ninguém vai usar livro pra nada aqui, né? Não. É o Grimório, não. Mas guarda aí, vai que entra um mago depois na porta. É? Guarda este livro, talvez. Não parece que conseguiríamos um bom valor por ele aqui. É que eu tenho 3 livros, por isso que eu tô perguntando. Mas deixa aí. Tá. Falou, bom, eu preciso de algumas flechas. E se o senhor tiver algumas. Tem mais coisas? Você falou que não tinha nada. Eu tenho um tapa-olho aqui, como é que é o nome? Tapa-olho com a joia. Isso. Aí eu tiro o tapa-olho do bolso, coloco na mesa junto. Antes de aceitar qualquer oferta. Eu coloco junto com o anel. E aí.
Ah, você tá oferecendo então um tapa-olho com a joia e o anel. O anel de ouro, isso. Eu acho que só, por enquanto. Eu tenho uma joia aqui também. Aí eu pago 50 peças de ouro nos dois, juntos. Tá de brincadeira? Isso aí vale 70 os dois juntos, no mínimo. Então, acha alguém que pague 70! Filho da puta. E só o anel. Pago 15. Ele tá mais puto. Eu te odeio, TT. Eu acredito que você tem 8 de carisma. É, então. Eu sei. Ah, tá bom. Aí eu pego de volta a joia com o tapa-olho. Oh, desculpa. Tá bom nada. Tá bom, deixa os dois. Dane-se. Nós aceitamos a oferta inicial das 70 peças de ouro. 50. 50, isso. Ela perdeu a oferta no momento que ela tentou pechinchar que nem um bosta. Nem um bosta. Bom, então vamos ao que precisamos. E aí eu tiro as joias do balcão assim e dou pro Donut. Eu preciso de flechas. Quantas você tem aí? Peraí. Eu tenho mais de 300. Quanto custa uma flecha? Nessa cidade? 2 peças de cobre por flecha. Flechas para dar um de peso. Vou querer. Quanto custa, cara? Flecha? Desculpa, TT. Tava fazendo conta aqui. Eu de cobre? Eu vou querer 60 flechas. 120 de cobre dá quanto? Dá uma de prata. 1.2 de prata, né? Uhum. O que mais a gente pode pegar aqui? Aqui é a flecha mais barata, tá? Só pra avisar. Mudou alguma coisa? Não, tá pagando menos. Ah, aqui é a flecha mais barata. Entendi que é tipo a flecha mais barata. Não. Ah. Bom, o senhor tem um preço bom nas flechas. Ou é o teu toque? Vai ficar 63, isso vai incomodar demais. Se eu tiver mais 37 flechas... Ah, filho... Eu tenho toque. Pô, é muito ruim ficar com 63. Eu pego. Eu quero ficar com 100. É, dá 37. Cara, agora tem uma metralhadora de flecha. Isso aqui eu vou virar o Rambo. É, então. Você tá com a crowbar, Danet? Não. Não, ela não devolveu pra ele. Será que é bom a gente comprar uma? Acho que é, né? Tá. Eu tô deixando o Fê fazer o falatório aí porque o cara já não gostou de mim. É. Que bom, deixa eu ver o que a gente tem aqui. A gente tem tocha, a gente tem corda, a gente tem tinderbox, a gente tem mesquite, um arco. Itens até 25 ele tem aí, né? De ouro, né, Tete? Uhum, peraí que eu tô arrumando seu negócio aqui. Tá bom, não é que eu tô. É. Ah, é, dá pra ver aqui o que cada um tem. O que mais você quer, Fevo? Ah, esse aqui ele não vai ter então. Não, eu tô olhando aqui o que ele pode ter então na lojinha.
Você tem algumas poções aí? Deixa eu ver quanto custa a poção. 50, não é? Cacete? 10 peças de ouro? Deixa eu ver isso aqui. Que triste! Não, Fê, elas custam. Elas são caras. São 42 peças de ouro cada. Nossa. Entre 50 e 100 é, não tem. Desculpa, não temos. Não temos alquimista aqui. Tem uma pedra em pé de cabra? Temos. 4 peças de ouro. Me vê uma, por favor. Aí eu passo o pé de cabra pra Dante. Quanto que é? 4. Algum de vocês tem kit de aventureiro? Tipo, de barraca, essas coisas? Todos vocês têm. Temos. Backpack, crossbow... Não, tá com uma crowbar. Não, Tinder é de fogo. Tinderball. Obrigado. Isso aí é perder no isqueiro. Ah, bad roll tá aqui. Tá bom. Eu tiro uma joia da minha mochila e pergunto... Você tem interesse nessa joia? Ah, o joia? Fine jewelry. Ah, fine jewelry, aham. Pô, e aí tu me quebra. Eu pagaria umas 200 peças daí, no máximo. 200 de ouro? Sim. Vocês venderam? Não vendemos. Não. Não vendeu porque ele não foi comer. Você consegue fazer um preço melhor pelas três? Pago 240 em tudo. Quanto você tava querendo por elas, Dante? 70. Era 270, o primeiro ficaria 250, ele tá falando 240 agora. Não, mas tava... Isso aí, eu só me canso do... Acho que não vai ter outro lugar pra gente vender isso tão cedo, né? Não, que a gente saiba, né? É. 40? Pior que não tá tão ruim, velho. Vende logo, velho. É, até porque é que meu entendimento com isso é absurdo. Mas... Vai pegar 240 moedas ou não? Então vamos, 240. Eu só tiro do bolso. Como é que vocês querem dividir isso? Pode dividir por 3, né? 80 pra cada. Tá. Igualitária. Ô, TT, eu esqueci de... Ah, eu volto lá na taverna e pego. Eu esqueci de pegar uma garrafa pra viagem. Ô, Dani, você pode carregar umas tochas pra mim, por favor? Posso fiar essas tochas aqui na sua mochila? Tá meio pesado aqui. A gente tem razão. É, olha assim. Claro, tem... eu carrego até você. Tá bom, então toma 10 já. Virei a bag do time. Avisa quando terminar aí, TT. Você tá sem o tapa olho, né, mano? Você deu pra ele. E o anel também. É, o anel e o tapa olho. Não acredito que vocês deram o tapa-olho, mas tá bom. Você queria usar o tapa-olho? Pronto, vocês estão com dinheiro, tá com tudo, você tá com as flechas. É... Quer mais alguma coisa? É... Você tem algumas ações de viagem? Sim. Quanto custa? 7 peças de prata por cada dia. Eu quero... Agora 6, por favor. Uma só pra dar 10. Quanto? 6. E
Pronto. Ele te entrega. Muito obrigado. Ah, alguém mais quer comprar alguma coisa? Acho que eu já caí. É, eu tô de boa também. É, antes de sair eu olho assim. Teria alguma coisa alcoolizada? Alcoólica, quer dizer? Eu tenho um barril de cerveja. Puta, não dá pra ficar carregando um barril. Não. 50 quilos. 50, é. 50 quilos. Até vai sobrar peso, mas... Pode amarrar nas costas. Super fácil, né? Aí coloca o canudinho. Quanto custa? 10 peças de ouro. Eu vou precisar de um copo pra beber? Eu tô perguntando pro TV. Você já tem. Ah, tá. Tava o seu kit de cozinha e não sei o que tem de repente. Cara, quem que pegou o kit de cozinha? Não tá com ela. Tá com ela sim. É? Desce. Quanto você tá de peso aí, Akira? Eu tô 6.125 acima. Por isso que eu queria passar as tochas pra você. Mas já passou, não passou? Ah, ainda não, ainda não. Quer que passe? Pode passar já. Vai dar 10 de peso. É que eu tô pensando, uma emergência. É sério que eu só posso passar de um em um? Né? Vai tomar no cu. Filha da puta. Mano, assim, grita aqui os... Ah, deixa quieto. Eu olho assim, muito obrigado. Você não vai pagar 50 peças de... Porra, as 10 peças de ouro? Não, o problema é o peso. Ah, mas, tipo, tá com 270, tá com 98, total de 270. Eu tô, por isso que eu perguntei o peso dele, vai que eu preciso carregar ele e sair correndo, entendeu? Por que você precisa carregar ele? Ele tem pés, agora ele consegue correr. Já aconteceram algumas coisas horríveis, né? É que agora ele já consegue correr. Ah, então tá bom. Então, eu tiro 10 peças de ouro. Coloco no bocão, me vê o barril, por favor. Ele não falou que é barril de cerveja de anão. É forte, tá, mano? Ah, é tá. Forte. Entendi. São 10 galões. Tá, entendi. É o suficiente pra aventura, em teoria, tá? Tá. E talvez um pouquinho mais. Entendi, é pra ir de golinho em golinho. A vantagem é que você não vai precisar ficar comprando cerveja. Uhum. Nós tá vendo. 10 galões foi foda. Ele aponta pra você o negócio. Você vai precisar de corda pra amarrar? Você tem corda? Eu tenho uma corda aqui. Ah, então você já tem a corda, o pessoal, seus amigos aí te ajudam a amarrar no seu casco. Ele te dá uma torneirinha de... Vai de brinde. Alguém tem outra corda? Só numa emergência a gente precisa se pendurar, hein? Sim. Eu tenho 50 pés de corda aqui. Ah, então sobe. Tem pé pra porra de corda. Vocês querem comprar alguma arma normalzinha?
Não sei, tem algum item que vocês veem na cabeça de vocês? Ah, preciso comprar isso. Não, eu peguei um crowbar, temos mais kit, temos ração, ele não vende poção, ele não vai ter arma mais forte que a nossa, só até 25 gold. Tenho flecha pra caralho. É, arma eu uso mais o staff e a mão, então não faço questão, não uso roupa. Por enquanto você usa o staff, né? Depois você vai ficar só na mão. Depois vai ser só no tapão na cara. Tapa, chute, barrigada, cabeçada. Se a gente precisar, tipo, sei lá, acampar e precisar acender uma fogueira, a gente tem o material necessário pra fazer a fogueira? Pedreiro e isqueiro, sim. Eu tenho. Ah, tá. Beleza. Todo mundo acha que tem pedreiro e isqueiro. Ah, tá. Ah, é. Eu tenho o bagulho de arrombar a coisa, hein? De ladrão, hein? Ladino. Você e o Fefo. Ah, é? Ah, então tá. Não sei o que o Scott queria também. O Fefo é o que tem a melhor possibilidade de... Não tem que ficar tentando. É, de isso, tentar fazer coisas assim. Até porque eu sou o único que tô sóbrio, né? Oi? Até porque eu sou o único que tô sóbrio, né? Quem é Milly Vanille? Não sei também. É o Lucas. É, tá bom. Aí... Bom, por... Isso é tudo que precisamos, meu bom homem. Eu olho pro Donut e pra Kev Scott e falo: vamos? Vamos. Mais uma coisa. Na verdade, mais uma coisa. O que você pode me dizer sobre a louca que busca seu filho? Ha! A Mary louca? Mary louca. É, acho que sim. É, ela perdeu a Gertruda tem um tempinho. Ela vive pedindo ajuda pra achar. Mas... Ninguém fica saindo da cidade, então ninguém ajuda. Mas me parece uma região perigosa. Acabamos de sair de uma casa com várias criaturas. Essa criança pode estar em perigo sério. Ele dá de ombros. Ela é sua vizinha, certo? Você pode dizer que sim. Qual dessas casas é a dela? E eu meio que aponto pra porta que tá aberta agora que a gente entrou, né? É, tem uma cortina, né? Ele fala: quando você sair, vire à esquerda. E depois à esquerda. Ok, obrigado. E aí eu ando pra porta. Enquanto isso, eu fui amarrando a corda ali, fazendo os esquemas com o barril. O Donut tá pendurado na corda, tentando amarrar. Pendurado. O Scott. O Scott e o Donut, tipo... Terminaram aí? Ou precisam de ajuda? Não sei, TT, terminamos? Pode terminar? Sim, vocês terminaram. Terminaram, tá. Sei lá, vai que ele fala um teste de força aí. Ah, você quebrou a loja inteira. Vocês ouviram o que ele falou? Acho que é uma criança perdida nessas regiões. Ué. Bora encontrar. Passa. Parece que a casa da mãe dela é por aqui. E aí eu ando na direção que ele falou. Esquerda, esquerda. Assim que vocês saem, vocês escutam um resmungo vindo da casa à esquerda, tá? Vocês conseguem sentir um baixo astral passando aí na frente. É uma casa de 2 andares, tá? E as janelas, todas elas estão com tábuas. Tábuas, elas foram pregadas nas janelas. A porta tá entreaberta. Eu me aproximo e falo alto assim: Mary? Você escuta o resmungo de dentro da casa ainda. É como se tivesse alguém chorando. Eu abro a porta devagar, tentando olhar pra dentro assim, ver se eu enxergo alguma coisa. A casa é uma casa decente, tá? É simples. Essa casa aqui, acho. É uma casa simples.
De madeira, como todas as outras. Tem mobília suficiente para aparentemente duas pessoas. No primeiro andar você encontra uma cozinha bem simples, uma sala, mas o choro tá vindo do andar de cima. Eu vou andando jogar de novo. Pera aí. Eu tô ouvindo, mas já falo já. Eu falo, Mary? Alguém aqui? Um soluçar pode ser ouvido da parte de cima da casa. Estou entrando, não quero fazer mal nenhum, mas ouvimos que a sua filha está desaparecida e eu gostaria de ajudar. Você sobe lá? Eu falei, eu tô andando devagar e falei isso. Uhum. Se não tem resposta nenhuma, eu subo. Não. Devagar. Bom, quando você sobe, você consegue ver dentro de um... Dentro de um... Tipo, tem um corredor e que dá pra um quarto. Tem dois quartos, né? Um dos quartos você consegue ver logo quando você sobe. Tá uma mulher. Ela tá agachada no chão. E ela está segurando uma boneca. A boneca, ela parece mal feita, tá? Mas é uma bonequinha. E ela tá chorando ainda. Abraçando. Você se aproxima? Sim, eu me aproximo. Ela erga o olhar pra você, mas ela não te reconhece. A senhora é Mary? Ela afirma com a cabeça. Ouvimos dizer que você perdeu a sua filha. Ela deságua em choro quando você fala isso. Afirmando com a cabeça. Eu acho que podemos ajudar. Somos aventureiros e temos que sair da cidade de qualquer maneira. Podemos te ajudar a buscá-la. Pode nos dizer alguma coisa que nos ajude por onde começar? Ela nunca saiu lá fora antes. Isso aqui é a boneca dela. Já faz mais de uma semana que ela tá sumida. E eu não sei o que fazer. Você não ouviu gritos, rastros, nenhum som de fera ou de homem? Ela nega com a cabeça. Você perguntou por ela? Alguém viu alguma coisa? O dono da loja de brinquedos, ele disse que ele viu uma criança indo em direção ao castelo, mas ela não seria louca de ir ao castelo? Eu espero que não. Que castelo é esse? Em que direção fica? Ah, vocês viram o castelo, o único castelo que dá pra ver é daquele do estrade. Tá. É aquele castelo que vemos ao longe? Ela virou a cabeça. Eu rezo para que ela não tenha ido para lá. Qual é o nome da sua filha? Gertruda. Ela tem... Como ela se parece? Como saberemos que é ela se vermos uma criança? Ela mostra pra vocês a boneca. A boneca é feia. Mas... Meu Deus, que criança linda. É mais próximo do... Tá. Da criança. É que a boneca é mal feita. Tá. Posso... Tipo, a boneca, ela podia ter sido mais bem feita antes, só que de tanto ficar
sendo esmagada pela mãe, aparentemente não. Tá. É. Aí uma pergunta pra você, eu preciso. Eu consigo lembrar da boneca depois, né? Se eu ver alguém parecido, você vai falar, tipo, ah, lembra a boneca. Ou eu preciso levar a boneca? A boneca ela é feia, ela tem um vestido de. Tipo saco de. Sabe aqueles sacos que se usa pra colocar. Sim, saco de batata. Saco de batata? Então. É feito com uma forma bem simples, tá? E ela tem um vestidinho preto, tipo, é. Bom, é uma coisa de criança. E dentro do. Ela oferece pra você, tá? A boneca. Tipo, poder levar pra poder. Tá bom. Mais ou menos. Eu pego e aceno com a cabeça. É. Tipo, quando você pega. Se você analisar ele, você vai ver. Dentro do vestido tem uma bilhetinho, né? Não um bilhetinho, como se fosse uma tag dentro. Se não tem graça, não é Blinksy. Se não tem graça... Blinksy. Se não tem graça, não é Blinksy. Tag da boneca. Por favor, tragam ela de volta. Eu darei tudo que eu tenho pra vocês. Obviamente ela não tem muitas coisas pra dar, mas... Blinksy? Blinksy. Blinksy. A senhora sabe o que é Blinksy? Vou te dar boneco. Não tem inventário. Valeu. Você sabe o que quer dizer Blinksy? Pronto pra ela. Deixa eu colocar um negócio aqui. O fazedor de brinquedos de Valak. Essa boneca vem de lá, então, imagino. O quê? Essa boneca vem de lá. Vem de lá. De vir de lá. Foi feita por ele, essa boneca? Sim. E onde fica Valak? Segui na estrada. Sentido oeste. Qual é o nome do cara? Galoff? Gadoff. Gadoff. G-A-D-O-F. Beleza. Há quanto tempo ela tinha essa boneca? A mulher, ela não sabe dizer. Ela simplesmente tá de ombros. Você que deu pra ela? Ela afirmou com a cabeça. E quem... E você comprou nessa loja diretamente? Ou alguém lhe deu? Eu comprei com o Gadoff. Ok. Bom, Valak e o castelo ficam na mesma direção, eu ponto pra ela, assim. Ela afirma com a cabeça. Ok. Vocês subiram a escada? Vocês estão junto? Eu imagino que sim. Foi mal voltar agora. Aqui o Mr. BR, valeu pelo follow. Bem-vindos. Ó. Player e narrador. Vocês querem perguntar alguma coisa? Eu olho pra eles e falo, vocês pensam em mais alguma coisa que podemos usar como dica? Eu confesso mulher, que eu só ouvi até a hora que ela chorava muito. Aí depois mulher, eu parei de ouvir. Ela olha pra vocês curiosa, tipo... Hã? O que estão falando?
Não? Não, eu não consigo pensar em nada, não. Tá bom, vamos fazer o possível para encontrar sua filha. Possíveis. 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 É... Eu posso usar... Tentar achar se tem alguma coisa no quarto que ajude? Bom, você tá vendo um quarto... O quarto é... Simples até. Você não vê muitos... Pertences que são de alto valor. Esse, obviamente, é o quarto da... Da mãe. O quarto da criança, possivelmente, é do outro lado. Ah, tá. Podemos visitar o quarto dela antes de sair? Pergunto pra Mary. Ela firma a cabeça e diz... Só tente não pegar nada. Não, não levaremos nada. Só queremos ver se achamos alguma pista. Ela firma com a cabeça. Então eu vou até o quarto e tento achar por pistas, alguma coisa que ajude a gente. Joga pra mim search na torre. Search, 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 search. Encontra alguns vestidos, algumas roupas dela, tipo, mais ou menos como ela se veste. Um par de sapatos. Nada mais, só isso. Tá. Tem uma noção de, dela pelo tamanho dela pelas roupas, mas fora isso. Tá bom. Ok. Bom, minha senhora, vamos partindo então. Esperamos voltar com boas notícias. Ela afirma com a cabeça de vocês esperançosa. Mas assim que vocês saem, ela volta a chorar. Tá. Bom, a gente desce as escadas e sai da casa. Donald e Scott. Então, temos que fazer um plano agora. As únicas informações que temos é que ela... Dizem que ela pode ter ido para o castelo. E ela tinha essa boneca, que não sei se tem alguma influência sobre ela, se é uma boneca amaldiçoada ou coisa assim, que vem de Valak. Parece que é uma cidade também que devemos seguir pela estrada. E as Vistanes nos falaram para procurar a Madame Eva, que também seria seguindo... É toda a mesma estrada? Uhum. Porque todo mundo fala estrada só, ninguém fala que estrada. Que também falaram que é na estrada, ou seja, parece que todos os caminhos apontam na mesma direção. E alguém falou do padre também, né? Que o padre poderia ter alguma coisa. Você estava vivo, né, na verdade? Eu sabia. E se o padre estava vivo? É. Bom, vamos ver se o padre sabe alguma coisa sobre nos tirar daqui. Mas de qualquer jeito, eu não quero sair sem ajudar essa pobre mulher. Ela parecia sofrer muito. Estar sofrendo muito. A gente vai pro norte, então, onde a Vistani falou do padre. É. Eles caminham. Não por muito tempo, tá? Já tá ficando escuro, tá? Já tá escuro. Tá. Bom. E quando vocês chegam na igreja, vocês percebem as portas fechadas. E uma ventania, pelo jeito. Oi? Mas, Scott, Leandro, vocês não querem fazer essa? Não, falta mesmo. Elas são portas grandes, pesadas de igreja, tá? As portas, elas estão cheias de marcas de garra e fogo. Tá, eu me aproximo da porta e chamo pelo padre. Eu grito, padre? Você percebe que na igreja tem um símbolo diferente de um deus que você não conhece. Você presume que seja Lathander, mas... Não tenho certeza.
O símbolo é mais ou menos parecido, mas não é idêntico. Ninguém responde. Alguma coisa está errada, as portas estão seladas. E a... marca de garras ainda? Chame novamente. Eu bato a mão nas tábuas de madeira e chamo pelo padre novamente. Ninguém responde. Aqui tem... Dá pra ver alguma coisa por algum tipo de fresta? Fresta nas madeiras? Nas tábuas? Não, a porta só está fechada. Vocês tentaram abrir a porta? Não. Então não. Percebendo o tamanho da porta e o pequenininho, eu me aproximo da porta. E tento abrir numa boa, sem teste de força. Tá trancado. Podemos tentar arrombar esta porta ou dar a volta? Se fazem tanta questão. Bom, capaz que o padre esteja morto, já que ninguém o vê há dias. Ou que simplesmente esteja descansando e rezando. Já está de noite. Vamos atrás da... Puta, pegar a estrada agora não é bom, né? Mas é que também a gente não pode dormir aqui, né? Porque a gente não pode dormir porque a gente basicamente acabou de acordar. Não dá pra dormir na taverna, que o homem falou que não dá pra gente dormir lá. Mas pegar a estrada é perigoso à noite. Só se tiver mais alguma coisa dentro da cidade, né? Mas, tipo... Ah, mas... É tão perigoso assim à noite? É porque eu não vejo muita saída. Porque, tipo, ou a gente destrói a porta do padre. Ou a gente destrói alguma parte da igreja. Pode uma sugestão? Pode. Eu vou dentro do personagem. Não, mas eu tô dentro do personagem. Eles não. Bom, estamos descansados e eu não vejo motivo para ficar aqui. E aí eu olho pro Scott que estava discutindo comigo. Vocês não vão tentar entrar na igreja? Agora não. Acho que pode passar uma imagem estranha se a gente forçar a entrada na igreja, não é? Tipo, não sei se seria visto com bons olhos. Mas... Qual a chance dessa igreja ser outra dungeon? Mas eu não consigo ver muitas possibilidades, porque tipo, ou a gente pega a estrada ou a gente explora um pouco mais a cidade, mas... Bom, teremos que voltar aqui com a criança se tudo der certo. Neste caso, falamos com o padre pra ver se ele sabe de alguma coisa. E é capaz que Madame Eva já nos dê todas as respostas que precisamos. E nem tenhamos que falar com este padre. Então vamos, está escurecendo. Já foi a estrada? Já está à noite. Ah tá, então vamos, já está escurecendo. Tô bêbado, mas nem tanto. Vocês voltam pelo caminho que vocês fizeram, vocês vão por fora. Pelo caminho que a gente fez. Eles demoram cerca de uns 15, 20 minutos caminhando até a saída da cidade. Voltando pro centro e depois indo pra oeste. Por enquanto, nada acontece. As ruas estão mais calmas, tá? Tem menos gente na rua. Algumas casas vocês conseguem ver que tem fumaça saindo de dentro, outras simplesmente estão completamente apagadas. E assim vocês se dirigem para a saída da cidade. Só tem uma estrada, né? Deixa eu fiquei, claro. Não, eu fiquei encucado com isso, tipo, mas beleza. Mas se falou, tá falado. Mapa, tem.
Eita porra. É teoricamente o mapa a gente não tá vendo, né? É, então. Tipo, a gente não sabe do mapa. Quando vocês saem, vocês conseguem ver o castelo lá em cima da montanha. Mas também assim que vocês saem, vocês olharem pro castelo, vocês conseguem ver uma procissão estranha saindo do cemitério da igreja, indo em direção pra floresta embaixo do castelo. Calma, como é que eu não entendi? Saiu da igreja uma sombra assim? Procissão. O que seria uma procissão? Processão de fantasmas. Ah, tá. Ah, você não tava aqui da primeira. Ela não tava, Zezé. É, não tava. Então, tem um mar de fantasmas saindo do cemitério da como igreja. Como se tivessem as almas do cemitério, tá? Almas saindo do cemitério indo em direção ao castelo. Tipo, caminhando naquela direção, na floresta embaixo do castelo. E todos nós percebemos isso. Todos vocês percebem isso. Tá. Eu olho assim pra eles enquanto a gente tá andando. Não é muito normal um mar de almas ir até um castelo diretamente. Tem uma luz verde bem tenebrosa. E fica pairando sobre o castelo. Sobre o castelo, não, sobre o cemitério. Tá? E dessa luz aí, vários fantasmas. Eles vão em uma espécie de procissão. Algumas pessoas de longe conseguem ver que portam armas. Nem todos são humanos, mas todos vão em direção ao castelo. Castelo. Parece aumentar. Castelo para onde a alma dos mortos vai? Isso não pode ser bom. Seja lá o que for que reine sobre esse castelo, quiçá sobre essas terras, deve ser uma dessas criaturas infernais. Espero que essa criança não tenha ido ao castelo. Ou perto dele. Vocês vão seguir caminho? Segue o caminho. Imagino que vocês vão pela estrada. Sim. Eu preciso agora disto. Começou. Aliás, Tete, só explicando. Deve ser um item mó legal que a gente achou no chão, eu acho. É, claramente. Eu amarrei o barril de uma forma assim, meio na lateral, pra que já dê pra acessar. Tipo, eu não fique toda hora tirando ele das costas, entendeu? Então não é possível isso. Não, você quer amarrar nas costas. E ponto final, tá. Na lateral não ia dar certo, senão você não ia baixar um braço. Não, era assim, na lateral o suficiente pra alcançar virando, entendeu? Tipo, o braço assim, sem ter que tirar das costas. Você consegue pegar, colocar a torneirinha na lateral. Isso, tá bom. Ah, então tá bom. Tá, vamos lá. Primeiro. Iflis. Sério? Nossa, o FPS tá muito baixo, velho. O que tá acontecendo ali? O FPS tá baixo no Fantasy Grounds. É. Tipo, o dado foi teleportando lá pra cima. Você quer fechar a Brima? Não sei se tá pra todo mundo ou só pra... Tá pra todo mundo? Aqui tá normal. É, pra mim tá normal também. Então... eu atualizei e ficou assim. Deixa eu fechar. Fecha e abre. Tá dando, tá em uso. Não deslogou ainda. Uhum.
Nossa. Nossa, que inimigo fraco para eles. Que triste. Mas tá, né? É o que tem pra hoje. Que triste, aqui. Esses bichos vão morrer muito rápido pra eles. Diz Draenor somente. E... Ô, oh, merda. Ah, se conectou bem na hora que eu tô tentando arrumar o mapa. Desculpa. Interrompe? Ele dá uma travada, né? Ah, tá. Deixa bom. Eu colocar aqui vocês. Aqui nesse lugar super seguro, cheio de loot. Vocês estão naquela configuração lá? Ai, agora não tenho. A gente tá naquela. Eita, sumiu aqui a configuração. No party sheet. Será que é porque tá carregando? Ah, achei aqui. Eita, tem um aqui que gelou, né? Não tá mais, ele não tá na party sheet. Tá sim, senhor. Eu não consigo tirar. E aí, como é que vai ficar? Achei. Assim? Nossa, ainda tá horrível, mas tudo bem, dá pra jogar dado. É. Tá. Lá. Mas deve estar com alguma coisa aberta pra estar fazendo isso. Não, não tem nada aberto. Fechei tudo. Tô com o Chrome aberto, mas da outra vez eu também tava e não deu problema. Boa noite. Aqui. É na hora de jogar dado só. É, hein? É o peso da sorte nos dados, uma. O peso do crítico. Ok. Eu preciso disso aqui pra cá. Bom. Bom, conforme vocês andam, um pouco depois que vocês saem da cidade, tá? Vocês não sabem dizer certo se foi uma hora, duas horas. Mas quando vocês se aproximam do rio, vocês escutam... O mapa fechou pra mim, tá? Muito obrigada. Vocês escutam... barulhos muito peculiares de passos lerdos movimentando na direção de vocês. Draenor, você tem certeza que são zumbis? E eles estão vindo de quase todos os lados. Bom. Alguns começam a sair do chão perto de vocês, tá? Tá preso. Já que você manja tudo de zumbi aí, a gente pode só sair correndo? É, eu não sei se o Rafa nem consegue. E eu sozinho ando mais rápido que vocês. Grupo... A gente poderia sair correndo, é que eu acho que eles iam mandar bastante tempo atrás da gente e atrair uns bichos, se pá... Possibilidade, a gente fugir deles e encontrar outros. Ah, mas outros a gente vai encontrar de qualquer jeito, se for assim. Mas tipo, se a gente encontrar... Deixa eu rodar o... Outros e... Aí tem dois grupos de inimigos, tipo... Ah, será? Não, acho que só... É, assim... Imagina que a gente vai sair andando e vai ter uns zumbis atrás da gente. Se eles continuarem andando e atrair alguns outros bichos, uma hora vai ter vários bichos atrás da gente. Ah, entendi. Bom, então tá bom. Esses daqui são os que já saíram. Já apareceram. Draenor, você é o primeiro. Tá.
Eu posso... Eita. Deixa eu aqui. Não, os cachorros estão foda. É. Tem certeza que não são cachorros atacando a gente? É... Eu posso tentar jogar um dado de stealth pra... Tipo, tem folhagem, tem neblina, tem alguma coisa pra tentar jogar um dado de stealth? Tá escuro, né? Tá escuro, mas você tava dando stealth com eles? Porque quando você anda stealth, você anda a metade dos seus locamentos. Não isso. É... Jogar aquele... Aceite, eu sempre me perco quando quero fazer isso. Qual o nome do negócio que eu tenho aqui? Aquele Mask of the Wild, sabe? Tem alguma folhagem, tem alguma névoa, alguma coisa? Não. Que eu posso usar a meu favor aqui? Tem uma neblina, tem neblina. Você pode tentar, sim. Tá, eu quero tentar isso. A sua ação vai ser se esconder, então? É, eu queria me esconder. Então essa é a sua ação. Você não vai atacar, você vai tentar se esconder. É... Eu não gosto quando você fala assim. É. Você tem que ter ciência de que você vai estar, sim, tentando se esconder. Sim, eu sei. Minha ação vai se esconder e não gerar um dano. É... Não, vai, vamos bater nesses bichos. Não, acho que a gente vai ter muito problema batendo fugindo desses bichos, não. Beleza, bom. Olhando isso aqui, eu... Ah, eu vou. Tem que mostrar. Cadê aqui? Cadê zumbizão? Eu tô vendo se tem alguma foto. Ah, é? Se não, só se olha no espelho, hein? Marcelo, você não está sendo legal. Tem sim, da outra vez tinha. Decepção. Eu nunca fui. Da outra vez tinha. Eu vou pegar de outro, então. Não, da outra vez tinha dos ghouls e não sei o quê. Não, da outra vez que a gente lutou contra zumbi tinha. Vai ser esse aqui por enquanto, então. Era esse aí. Que tal? Não é legal esse que chama zumbi? Esse é zumbi. Zombie. Tá. Peraí, deixa eu só arrumar a imagenzinha aqui. É, tá bom. Cara, eu vou atacar então. Eu quero ativar o sharpshooter, quero testar isso daqui. Gostou do sharpshooter? Então... Eu tenho que pôr na mão menos 5 aqui, né? Ou não, só clicar no Diz, né? Deixa... Não. Não é Diz, não. Não é Diz? Não quero usar com Diz, não. Não. Diz e você joga 2 dados e escolhe o menor. Você tem menos 5 só. Então, mas esse... Ah, não. Diz que eu quis dizer é o na linhazinha do Diz aqui, o menos 5. Ah, não, pera. Deixa eu ver se eu tenho um negócio pra colocar pra você. Lembra que agora tá bom. Ah, não, você já tá ali, sharpshooter, não tem? Eu tenho, mas ele não tem um balãozinho, sabe aquele balãozinho que você clica que você pode que você vê ativar, essas coisas? Não, pera aí que eu vou pegar, eu tenho certeza que eu tenho em algum lugar aqui. Class, feats, spells, testar como é que vai isso daqui com a minha destreza. Aqui, ó, sharpshooter. Padamar não dava muito certo, não, vou ver com a minha. Às vezes que eu fiz isso, foram boas, as pessoas tá, tá aí, ó. Nossa. Deixa eu chutar, deixa eu tirar o outro. É porque eu coloquei as coisas aqui pra eu lembrar, senão eu esqueço o que eu tenho. Ficou 2 sharpshooter aqui, TT. Mas tá bom, eu lembro de usar só. Como tem 2, tá só tem 1. Tem que usar, então, tem que usar todos os efeitos. Sharpshooter. Em mim. Certo. Menos 5 e mais 10. Ah, tem que usar os dois. Que um é menos 5 e outro mais 10. Tá bom, tá bom. Hã? É uma coisa, eu acho. Dá menos 5 na chance de ataque e mais 10 no dano. É que eu tô colocando. É que são 3 quando eu abro aqui, mas tem tipo 3 símbolozinhos de efeito. Ah. Eu coloquei os 3, tá, Tete? Que tem aqui. Pra mim não tá mostrando você com 3, não. Pra mim só tá mostrando você com 3. É, então, eu vi. Mas. Cadê que eu coloco pra ti? Pronto. Não. Pronto. Beleza. Deixa eu ver um negócio aqui. Sharpshooter. Cara, é incrível como de um bagulho pra outro. Tá bom, Colossus Slayer não dá pra usar agora, então é isso daí mesmo. Tá bom.
Então, sharpshooter, a gente pega aqui a metralhadora de flechas, Rambo de flechas, mas nesse aqui que tá mais perto, né? Ah, moleque! Tem homem! Esse expire foi depois que saiu o dano, né? Tá bom, beleza, foi com 18, tá certo. Beleza. Caralho! E você bom, né, quer falar que ia me movimentar? Eu não consigo saber onde eles estão, né, TT? Eu teria que usar a minha ação pra achar onde eles estão, né? Com o Favored Enemy. Tá, então eu vou ficar aqui. Passei. O elfo, assim que apareceu o primeiro zumbi, o elfo já preparou uma flecha. Disparou de forma certeira. O zumbi cambaleou um pouco pra trás, mas... ele continua vindo na direção de vocês. Donut. Então vamos dar as cajadadas aqui, né? Eu só tava vendo. Tá. Então. Primeiro ataque com... A gente não pode saber a ordem, né? De ataque. Não. Então já vou matar esse aqui, né? Que tá fudido. Tá, mas daí você não alcança ninguém, mano. O que você tá falando? Ah, é verdade, né? Opa, perdão. Então eu saio correndo pra cá. Aí eu dou a cajadada. Acertou? Ou não? Joga de novo. Acertou. Acertou. Aí deu dano. Aí eu vou usar um ponto de ki. Você ainda tem mais um ataque. Tem mais um ataque. Não, você então. Pode andar e me dar mais um ataque. É o que eu ia fazer. Ah, mas eu posso andar normal? Não preciso usar nada? Não, você pode andar e dar mais um ataque. Você tem ainda movimento no 10 pés, tem mais 20. Achei que depois que eu atacasse não podia. Aí eu corro. Pra trás ou pra frente, galera? Pra trás? Vamos pra trás. Tenho 20, né? Tem 20. Tá, dá 20 certinho. Por que você tá indo pra cima dele, mano? Ah, foi mal. Tá com lag. E aí eu dou outro ataque com as mãos. Nossa, os bichos são ruins mesmo. Sou zumbi. Zumbi, mano. É, mas a última vez que a gente lutou com esses bichos aqui, a gente sofreu. E tinha o Hurik ainda. A tartaruga, ela vendo um zumbi cambaleando, ela correu na direção dele. Dá uma bordoada com tudo, só pra ter certeza que ele ia cair no chão. Saiu rolando. E já chegou na voadora no outro zumbi. Deu nada. Qual o movimento dessa porra aqui? Eu preciso pra logo esse dado de 4, pelo amor de Deus. O zumbi vem caminhando vagarosamente na direção do Halfling. Ele tenta dar um socão na boca. Do Halfling. O que prontamente erra. O outro zumbi tenta chegar por detrás do elfo. E esse daí não tem tanta parte não. Você sente um socão na nuca. Pelo menos eu não perdeu 10 de vida. Desculpa. Aham.
Eu senti um socão na nuca, mas... não foi suficiente pra te deixar em choque. Eu uso Sacred Flame no zumbi 5. Ok. Mololo. Acabou? O zumbi que acabou de dar um tapão na nuca foi consumido por uma labareda de chama sagrada. Desculpa. Enquanto isso, o zumbi que está na frente da tartaruga tenta bater nela, mas ele simplesmente bate contra o casco e nada acontece. Só não acerta meu barril. Ah, entendi! Um deles sai do chão e tenta acertar a tartaruga de surpresa. A tartaruga, ela simplesmente consegue desviar do golpe com facilidade. Seguindo a cauda do parceiro, o outro zumbi tenta fazer a mesma coisa. Ah, mano, que vontade de entrar em fúria pra sair matando todo mundo. Em fúria não. Mas você não pode entrar em fúria, né? A gente não descansou. Ela eu tenho duas. Dois. Ah. Eu não sabia também. Que? Eu não vou usar magia nenhuma aqui. Não, tem uma magia, na verdade. Esse zumbi, ele consegue desferir um golpe contra o teu braço, que tava exposto. Você sente um pouco de dor, mas... é um zumbi. Ele não faz muita coisa contra você. Mas é um zumbi, você vai virar zumbi agora. Ele não te mordeu, ele só te bateu. Não, ele te, mordeu, tá. Ele te bateu. Ele me bateu, verdade. Nossa, o TT vai jogar muito dado agora. O zumbi se aproximou do Scott, aproveitando que um já estava atacando ele. Mas ele tentou atacar ele e o Scott conseguiu desviar do golpe com facilidade. No entanto... Saudades, create a bonfire. O que me lembra é que a gente tem um Create Bonfire like. Tem um vidrinho de bonfire aí. Cadê aqui? Mais dois. Mas um golpe não funciona duas vezes com o mesmo cavaleiro. O zumbi ele tenta acertar a tartaruga, mas ele tropica e cai. Nós tropica, mas só cai. Nossa, até como você não se perde com tudo isso? Ele só tá atacando. É? Pô, mas é mó rolê, véi. E o último tenta acertar o Halfling pela terceira e última vez. E ah, ele acertou. Todos vocês tomaram, cada um de vocês tomou 4 de dano, que porra. Que porra de zumbi. O zumbi chega caindo em cima de você. Você tomou mais dano da contusão dele caindo em cima de você do que ele tá te batendo. Tá doendo mais o peso do zumbi do que... É, pergunta. Resposta. Eu posso usar... Hunter's Mark é uma bonus action. Eu tenho uma magia ainda pra usar. Spray, né? Oh, não, você tá falando da magia mesmo. Da magia. Magia nível 1, porque eu usei só uma lá na luta com o boss, a gente tinha acabado de acordar. É, eu posso usar Sharpshooter e ela? Porque uma é um feat, a outra é um... Pode. É uma bonus action? Pode. Ah. Tá. Antes de atacar, eu falo pro Scott e... Alô. Aquela sua fogueira lá, ela fica queimando por bastante tempo? Taca fogo em algum lugar que esses bichos estão passando? Eu acho que tem uma outra coisa melhor aqui pra fazer, viu?
Só faz alguma coisa logo. Confia no Pippin. É... Confia no Pippin! Adorei! Confia no Pippin! You're a fool, Peregrine Took! Aí eu vou pôr então esse efeito maneiraça aqui. Esse outro aqui também. Esse outro aqui também. Ah, meu Deus. Fazer uma reza braba pra não errar. Já prepara o Lucky. E, cara, já que assim vai ser um dano legal. Não tá faltando um D8? Então, eu tava pensando nisso agora. Tá faltando um negócio aqui. É. É. Eita! Tira pra mim, TT, foi mal. Eita! Essas benditas orelhas pontudas aí. Confia no Pipe, então morra. Não, ele deu bônus pro Pipe. É. Então tá. Confia demais, confia demais. É, confia demais. Tá bom. Ah, se foder. Errou! Foi todo um preparo para... Foi tipo o Kiko, foi... Por cima da... A flecha passou por cima da cabeça do zumbi e foi reto. Nossa senhora. Ia matar até o ancestral do zumbi isso aqui. Quantos pontos de Ki eu tenho, TT? Por favor. Sobrando? É. Tava com um. Mas eu tinha 3 no total, eu usei um ou... Porque eu só usei Fury of Blows uma vez, não foi? Eu usei 2. Como é que você tinha 3? Você tinha 2. Não, eu tenho 3, eu olhei na tabelinha aqui, do, de monge. Mas você... agora que você tem 3. Não é? Ah! Ah, foi depois do boss, né? É verdade. Vocês não descansaram depois, você tem 1. É, verdade. É muito confuso isso, porque eu descansei na vida real. Acho que eu vou usar o último, hein? Acabar vou usar o último? Eu odeio quando você faz isso. Usa aí. É pra zumbi. Ai, cadê? Ima, quando você usa, ao invés de você atacar uma vez com ação sombanos do soco, você ataca 2. Então você colocou um ataque a mais daquela vez. São 3. É 1 mais 2. Calma, é um com o staff e 2 com a mão, não é? Exato, a gente ia usar 3. Ah, é? É. Ah. Vai. Eu tô procurando aqui, cadê? Ah, é só jogar. Cadê, né? O quê? Cadê o quê? Ah, não tem, esquece. Tá, eu uso meu ponto de ki com muita concentração. Aí eu vou bater primeiro. O que que é teu negócio do mestre bêbado deu pra ti? Acho que agora nada. Só a proficiência. Peguei o conhecimento das artes. Peguei a proficiência com o quê? Pra fazer cerveja. Lançar. Com um bônus de performance. Vai ter que comprar um desses supplies de fazer cerveja. Fazer bebidas. É, eu ganho a proficiência, pera. Só preciso dos bagulhos. Ah, quando você usa a Flurry of Blows, você pode dar desengage, você pode sair de perto de todo mundo. Era isso que eu falava, eu sabia que tinha mais motivo, tá. Não, tá bom. É, você pode usar o desengage quando depois que atacar. E se você quiser, claro. Sim. Pra você voltar pro lado do Draenor. É o que eu pensei. Então, primeiro ataque. Mas pra frente ela pode atacar todo mundo em volta dela. Pra frente. Muito legal. É... Ah, não morreu? Ok, continua. Sério isso? Tá, morreu. Você tem mais um ataque. Sim, aí eu vou bater... Você precisa de ajuda aí, Draenor? Quê? Eu vou bater nesse 14. Tá. Sério? Tá.
a tartaruga com uma série de golpes estranhos. Ela começa a cambalear, tá? Ela acerta uma cajadada e um golpe num zumbi que faz o zumbi voar pra trás. E ela já vira batendo no que tá próximo ao Draenor. Você vai recuar? Eu queria saber só. Era uma pergunta. Ui, caralho. Muito seta que eu não consigo mexer. Eu queria saber se vir pra cá protege o Draenor. Você tem que sair de cima dele, né? É tipo, os bichos. Quero fechar um pouco mais. Aqui os bichos não. Os bichos que estão vindo desse lado vão parar em você, né? É, né? Não, então mas tá. Aquele que já tá no Draenor já não, tá aquele no Draenor. Lá. Não dá pra salvar todo mundo. Tá, aí eu dou desengage com. Sim, não se preocupe. A técnica as beba. Uhum. E é isso. Ela sai recuando, batendo até no cara que tá atrás. Mas é o que tinha pra hoje. Enquanto isso. Que tá no fefo. Os zumbis tentam por diversas vezes atacarem vocês, mas vocês simplesmente conseguem desviar e se defender contra os ataques deles. Eles são muito lentos pra acertar vocês. E chegou a vez do Pippin. E fala pra eu, confia no Pippin. Confia no Pippin. Eu canalizo a minha divindade. Eu falo, ainda um parça, dá uma ajudinha aqui, vai. Purifique eles. Você ergue o seu símbolo? Oi? Vai erguer seu símbolo pra fazer aquela coisa lá? Uhum. Faz essa coisa aí, então. Contra todo mundo. É todo mundo, né? Aqui é metade, né? É metade. Natural, tipo, não influencia em nada, né? Não, pra ele não. Tá. Só que eles vão tomar metade do dano. Caralho, os zumbis estão com sorte, hein? É, são os zumbis lá do Michael Jackson. Eu colocaria essa música, eu colocaria Zombie do Cranberries, mas aí vão bloquear meu vídeo. Mas isso aqui não bloqueia, não. Eu te odeio. Não, só vai vir um drone dos Estados Unidos e lançar um míssil na minha cabeça. Pera aí, então. É, os zumbis desviando do... Ai, cara. Eita! Bom, tem uns aí que já estão deitando já pra descansar, né? Um já foi conversar com Jesus lá. Deixa eu ver, o 5 também foi pro caralho. Acho que foram os dois. O Halfling, ele ergue o símbolo de Heimdall, que é a corneta do... Uma corneta... Parece uma corneta viking. E assim que ele ergue e pede ajuda do deus dele, uma luz muito forte emana dele. Dois zumbis instantaneamente são desintegrados. Mas todos eles sofreram grande influência dessa luz. O zumbi 6 continua atacando a tartaruga. E ele simplesmente bate de frente com a tartaruga errando. Ela ainda está na manobra dela. Ela está na manobra dela de... Tô só no pezinho aqui, ó. Do mestre bêbado. Caralho.
Poxa vida. Por um? Não dá pra ser feliz. Por um não. Um pouco mais. Um dos zumbis bate com um pouco de força no Halfling. Ele quase faz você derrubar o símbolo do seu deus, tá? O outro, tenta acertar, o outro tenta acertar o elfo simplesmente se agacha na hora que vai vir, abrindo ele pra tomar uma flechada na boca. Aparentemente virou um gangbang no Halfling. Todos eles estão lutando em cima dele. Todos eles estão subindo no Halfling, quase derrubam ele. Tá faltando menos 5, né? Menos 5. Menos 5? É pra acertar. Foi aí, DT, pra você? Ainda não. Muito insistente. Foi agora? Vocês estão miados já, Fê. Você agora foi. Essa chance de ataque? É que eu quero testar. Ah, ele, tá. Quer dar ele quer dar o dano bruto, ele quer porra. Dar... É, eu quero fazer ele o... Explodir alguém. Ele quer explodir alguém com uma se flecha, ele conseguir, se ele conseguir tirar 20, então, puta que pariu. Daí sim que ele vai fazer o dia dele. É tipo isso. Ele simplesmente levanta e vai embora. É isso, zerou o jogo. Se ele conseguir, acertou. Ele vai falar, mano, aí, acertou. Aí, acertou. Olha lá que bonito. Instant dead, tá bom pra vocês? Instantâneo. Não é nem dying, é dead. Nossa, o zumbi foi tirado do negócio aqui? Pera, qual que é o zumbi? É porque ele não ficou inconsciente, né? Eu dou uma soprada no arco, assim, como se fosse cowboy soprando a arma. A flecha trespassa a cabeça do zumbi e foi com tanta força que a cabeça se desvencilhou e foi levada embora. Vocês nunca viram isso antes. É a força do... Aqui é na base do ódio. É acerto na base do ódio. Realmente, o elfo tá com muita raiva desses zumbis. Isso aí, ó. Cada vez a hora de paulada. Enrolação. Ah, muito bom. Ah, tô morrendo. E aí, já viram aqui. Muito bom. Nossa, acertei, caralho. É 7, não. Tá. Achou que era um? Achei que era um. É que eu olhei pelo dado, não olhei pelo... A tartaruga, ela... Inspirada pela flechada do elfo atrás. Ela tá... Enquanto ela tá olhando pra cabeça do bicho voando, ela já dá uma tacapada no zumbi do lado, o zumbi voa pra trás e ela já vira dando um chute no outro. Os movimentos da tartaruga, elas estão bem instáveis, tá? Quando ela se movimenta, ela parece que está realmente trêbada. Mas tudo calculado. Vocês não fazem a menor ideia de como ela está lutando. Do mas que está acontecendo. Aparentemente existe uma técnica pro que ela está fazendo. Está fazendo alguma coisa, Mal? Não. Quer dizer, se eu sair, eu teria que dar disengage, né? Ou ataque de oportunidade. Não, você não tá, não. É só quando você usa Flurry que você consegue usar o disengage. É, né? Não, então... Ou o Scott precisa de mais alguém, hein? Senão me joga na frente. Já ele precisa. Ah, você pode dar ataque de oportunidade pra ele falar. Os bichos não te acertam, mano. Ah, então tá bom. Então, pra depois do amiguinho muito sofrido... Você quer ir pra onde? Calma que eu tô mirando aqui. Não joga em cima dele que eu vou ficar bravo. Calma aí, tô calculando. É eu que morro. Não joga em cima de mim. Não quero morrer que hoje. Morro. Acho que a direita é melhor, né? Já tô aqui. Aqui. Não tô em cima de ninguém. Ah, deixa eu fazer um ataque de oportunidade primeiro. Mas você não vai tirar o agro de ninguém, não? Sei lá. Imagino que não. É, acho que. Você conseguiu se tipo, mexer. Já ajuda. O zumbi tem que ser acertado quando você passava, mas. Tipo, mas você. Você rolou pra aquela direção. Entrei no casco e fui rolando. É, e parou do lado do zumbi que tá na frente do Ralph. É porque eu não posso entrar que tá na frente. Que tá montado no Ralph, praticamente. É, então. Eu vou ficar dentro do zumbi, aí ele ia me bater.
Tá, os bichos estão tirando tipo 10 e não. Bom, tá bom. Arriscar também. Depois da merda, a culpa é minha. Não, mas eu não tinha espaço pra entrar na frente, é isso que eu tô falando. Eu uso minha reação pra. Pra? Da Warden Flare. Você ativou a carta da armadilha? Saudades, Hellish Rebuke. Usei. O efeito tem que jogar em cima do inimigo, né? Sim. Você fez uma luz forte na cara dele. Na hora que ele ia te atacar. O que você gasta com isso, Akira? Só pra saber. Eu tenho um número de quantidade de coisas que eu, tipo, de vezes que eu posso usar essa. Pra vista ofuscada. É do clérigo. Ele passou reto por você. E quase bateu no elfo. Eu vou castar o World of Raids. Nego não tá poupando magia nem fudendo, né? Tô brincando, tô brincando. É, 5 pés, eu consigo acertar todo mundo, né? Os 4 zumbis? Sim. Ótimo. Tá ligado? O cara é AOE, cara é tudo. Olha, gente, que isso? Já viu que quem, um menino ali virou o Carrie do grupo. Olha isso. Que homem. Que pequeno ser. Mais uma vez, uma luz menos forte do que antes emanou do Halfling. E fez com que o Halfling. Fez com que o zumbi próximo ao Draenor desaparecesse do mundo. Ele virasse pó também. Enquanto isso. É que já tava batendo em você. Você é com escudo? Tô. Ah, né? Tô com escudo e adaga. Você conseguiu defender você conseguiu defender o golpe com seu próprio escudo. Eita. Aí trollou. Bom. Você consegue ver o que aconteceu com você, né? Stunado por 2 rodadas. Uma penalização de -1 pra cura. Tá. Você sentiu que as suas costelas foram quebradas. Ossos do ofício, né? A galera tá confiante. O zumbi assim, te deu um golpe bem forte. Na altura do peito, você sente o ar simplesmente deixando seu pulmão. Você sabe que alguma costela sua foi quebrada. Tá? Uhum. Você precisa de um tempo pra respirar e com isso você vai ficar 2 rounds na merda. Belê. Já brinquei de sharpshooter. Agora. Esquece essa porra. Esquece essa porra, respira. Tá sem nenhum efeito agora. É, eu sei. Cadê? Sharpshooter não vai mais não. Deixa eu guardar isso aqui.
Agora seria overkill, né, Fefo? Ah, é, e não vale a pena errar, os bichos estão morrendo, tipo, não vale a pena. Foi legal brincar. E o Hunter's Mark, como o bicho morreu, ele joga em outro, né? Sim. Que ele é feito de uma hora. Beleza, então, só esses dois. Enquanto dá o combate, né? Isso, é. Santa ignorância. Solta o Motorhead aí. Overkill! Essas flechinhas ele vai marcando sozinho, TT, aqui? Que eu vou usando? Sim. Ah. Não tá vendo o seu... Olha seu... Não, tô vendo. É, tô vendo. É, eu tô olhando o inventário. É que eu queria saber se era sozinho. Vocês veem o elfo virando. Assim que o Halfling fica sem ar... Ele já dispara uma flecha com força no zumbi que tava mais próximo. O zumbi cai duro no chão. Sem nenhum movimento. Ok. A tartaruga já tenta proteger o Halfling, saltando com um bordão na frente, em cima do zumbi, e depois dando uma barrigada dele que faz o zumbi rolar pra trás morto, sem reação. Nossa, diminuiu a lista de zumbi aqui. Má. Opa, passei. Marcela. Contra pessoas que estão fodidas, ele tem vantagem. Caralho. Passou por cima. Foi perto. Fechou ali. Em teoria, você não poderia defender com escudo, mas eu vou deixar essa passar. Mas quanto de armor class dá o escudo? Só por curiosidade. Dois. É, ele tomava. Você tomava? Ah. Ah, tá. Bom, sou idiota, de novo. Vai que você já tem 119 flechas, hein? Ué, aqui é o rei das flechas. A metralhadora. Ai, ai. Teria acertado mesmo com o outro, fica a dica. Ah, morreu. Ia ser 24 de dano. Só pra dizer, esse bicho tinha 23. Tipo, ele acerta uma dessa, o bicho vai pro saco. E pra finalizar, o elfo ele dá mais uma última flechada que. Na boca do zumbi. Não, acerta onde estaria o coração. O zumbi cai duro também no chão. Porão. O Halfling, ele está arfando no chão, tentando recuperar a respiração dele, tá difícil. Mas ele não estava inconsciente, né? Não, ele tá só sem conseguir... Por que a Marcela tá pequenininha? É, então... Não faço a menor ideia. Alguém que tá mexendo aí, não sou eu. É, a gente pode ajudar de alguma forma, tipo... Ah, já agora acabou o combate, ele... Tipo, vai passar 6 segundos e ele vai voltar ao normal. Ah, é? Ah, então tá. Ô, Rafa, eu só preciso confirmar uma coisa com você. É porque eu só percebi agora. Os spells slots, eles tinham resetado. Só que eu acho que na sessão passada, eu acho que eu usei dois slots de level 1 e uma de level 2. Alguém consegue... Foi isso, né? Não, sim. Ah, beleza. Não, é porque apagou aqui e eu coloquei de novo. Só queria confirmar se eu usei mais ou se era isso mesmo. Beleza. Virgem. E... Ah, deixa eu colocar uma coisa pra vocês. Bom, vocês derrotam os zumbis sem muita dificuldade. Afinal de contas, eles são zumbis. E vocês já são experientes suficientes pra conseguir se virar.
E... Somos não. Ó, oh, voz. Consegui se virar o quê? Entendi o que ele quis dizer. Nossa, 450 essa pancada de zumbi. É que leva em consideração o level do desafio com o seu level de vocês. Esses zumbis, quando vocês olham um pouco melhor pra eles, vocês conseguem ver que são diversas raças, tá? Alguns têm equipamento de aventureiro que já estão bem gastos, não vale a pena pegar. Tipo, ninguém compraria. Mas eles, obviamente, são aventureiros que falharam na viagem deles. Deixa eu ver um tritão, um tif. Não, assim, muito tá. Não, sei lá, só pra... Deus. É, curiosidade, sim. Pensando aqui no meu catálogo de... Tá bom. É... Ai. Você não tá tão na bosta não, né, Scott? Ele tem então, cura. Eu tô... Tá bom. Eu posso usar cura, eu posso usar poção também, né? Tá bom. Acho que é melhor guardar a poção. É, guarda a poção, vou mandando. Mas quando a gente tiver... Magia, tô mandando. Mas acho que nem precisa se curar na real agora, né? Não sei. Metade da vida, certo? É de vocês. Vocês querem se curar? Não, a gente tá falando entre a gente, assim. Então. Ah, acho que é bom um pouquinho, né? Não custa nada, vai que começa alguma coisa, ele tem que perder uma ação se curando. Eu não sei, quanto. Não, porque se eu for me curar, porque tipo assim, eu tenho duas magias de cura, sabe? Tipo, uma eu uso em batalha e a outra eu demoro 10 minutos pra castar. Só que essa eu coloquei pra curar todo mundo. Então eu não vou gastar ela agora. Se eu fosse me curar, eu posso me curar agora, eu posso me curar na batalha sem custo de uma ação. Eu usaria ação bônus. Ah, então acho que é melhor com uma ação bônus, né? Porque aí você não gasta... Eu acho que, tipo assim... Se eu não der muito azar no dado, dá pra tomar alguns hits e eu tento do meu jeito aqui. É que eu acho que poção é muito caro, tipo, a gente não vai conseguir outra tão cedo, só tô com medo disso. É por isso que eu tô perguntando, se quer tomar porque, porque eu pensei na poção pra não ter que abrir mão de slot. Ou a gente acampa. Não. Bom, se bem que tem mais duas poções ainda, né? Não, e a gente dividiu o ouro foi relativamente bom. Poção então, o Rafael falou que era 50, né? Eu prefiro tomar poção do que gastar magia, pra vocês encerrarem com vocês, tá? É que eu acho que a gente vai andar mais um pouco pra descansar depois, né? Quando a gente for parar de jogar. Que a gente vai eu ter... Eu prefiro gastar magia do que tomar poção. Então... Também não sei se a gente vai muito longe ainda. Bom, vai, Leandrão. Você acha que é vantajoso mesmo, Rafael? Eu prefiro gastar magia do que poção, sem dúvidas. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou gastar um healing word em mim mesmo, nível 1. O Fefana tem heal? Não. Draenor, não, né? Não, usei todas as minhas energias na batalha. Não! Não tenho, porque foi eu ganhei o nível depois do... Sim. Mas é até melhor você deixar a sua pra dar dano, né? Tipo... Pronto, me curei já. Só pra não ficar Bora. Tão na bosta. Não, sim. Faz sentido. Então vai, bora. Segue a estrada. Após vocês derrotarem as criaturas, caminharem, vocês conseguem ver que... Essa região não é uma região muito boa pra se ficar parado, tá? Vocês conseguem ouvir lobos no fundo, uivando. E corvos, por diversas vezes, voando sobre a cabeça de vocês. Vocês vão ficar... Vocês vão continuar seguindo nessa... Sentido? Estrada? Sim, pela estrada... Pela estrada... Pela estrada fora. Pela estrada fora, eu... Bem contente. Bem contente, isso. Thank you.
Dados? Não, pra que isso? Pra que dado? A gente tá só andando na boaça aqui. Nossa, o que é isso? Eu vou mandar no... É um coelho. Coelho só. Coelhos. Coelho. Coelho. Eu achei, adorei a sinceridade do comentário. Mandei no WhatsApp. Deu pro Denis que ele vai ficar bravo.
gente vê alguma coisa? Lembra que eu tô cronometrando, tá? Só pra avisar. Tá. Gente, eu vou ver um negócio ali na árvore, vocês me cobrem se eu precisar de ajuda. O que que você tá vendo? O que que tá acontecendo? Como assim, ali na árvore? Eu só vou lá e já volto. Não, não vamos te deixar sozinho, a gente acompanha ele. Eu acompanho ele. Não, vamos juntos. Ficar sozinho nessa neve não é uma boa ideia. Eu acho isso muito estranho. Eu tento procurar por rastros de undead. Eu posso fazer isso? Eu posso usar um perception? Pode. Eu uso survival, né? Sim, uso survival. Você percebe que tem uma névoa vampírica acoplada ao Scott. Ela tá tentando drenar não apenas a vida, como a sanidade dele, tá? Você percebe isso imediatamente. Uma névoa vampírica. E o que se faz contra névoas vampíricas? Você mata. Golpes normais? Pode ser. Tá. Muito bem, nesse caso. Peraí que eu tenho que arrumar só uma coisa. Você vai atacar, né? Eu vou, sim, senhor. Primeiro turno é seu. É. Eu tô do lado dele, né? O Scott ele tá lá muito loucão enquanto isso. Ela não notou que você percebeu a presença dela. Bom. Aí ele tá acoplado ao Pipe. Sério? Really? Really? Por que você não usou os mil bônus, hein? Porque... Um bônus é magia, o outro só posso usar se ele tá machucado. Ah, tá. E o outro que eu perdia... O outro que eu perdia... É 10 de... É pra arco. 5 de coisa. E é pra arco. Botar do lado assim, botar. É só o do Draenor que viu? É, eu faço... Quando eu percebo depois isso... Depois do ataque dele, eu vou descrever o que aconteceu. Ah, tá. Eu dou ataque de oportunidade agora? Se eu me movimentar? Você não tem ataque de oportunidade. Ah, então. Não. Você vai dar um, sim. Se eu me movimentar? Então... Tá bom, eu me movimento mesmo assim. O ataque de oportunidade é esse aqui, ó. O bicho pulou pra mim, né? Não. Assim que você bateu, aquela névoa ela se tornou bem mais espessa. Ela se tornou visível, tá? Depois que você bateu. Scott, a imagem que você estava vendo do seu avô sumiu. Simplesmente sumiu no ar. Você percebe que tem tentáculos te segurando, te abraçando e tentando drenar a tua vida. Logo depois que o Drena conseguiu desferir dois golpes contra ele. Só por curiosidade. E ele pagou o preço por isso. Ele. Porque estava perto. Ah, tá. Só por curiosidade. A criatura. Tipo. Tem alguma coisa que indique que a criatura vai me atacar e que eu tenha tempo de reação? O fato dela estar em cima de você, você já vai tomar o ataque. Tá. Ela tá acoplada a você, tipo. Uhum. Igual da mulher lá que a gente ficou dentro da área e ficou tomando dano. Certo. Oi. Scott. Agora vimos o que aconteceu. Faça uma daquelas luzes suas aí. Eu vou castar um Guiding Bolt em level 2.
Você tem certeza que não quer usar as luzes? Bom, sabe sim. Que o nome seria Deva Vampírica. Talvez luzes façam isso. Você sabe que ela tem hipersensibilidade à luz, Efo. Tá. Usa uma luz, vai ser muito mais efetivo contra esse monstro. Eu sei o que eu tô falando. Tá bom. Vou seguir sua sugestão. Vou castar Sacred Flame nela. Chama neném! Ou não. Não, failure, tá certo. Ah, não, failure, tá certo. Verdade. É muito confuso. A neva, ela se remexe toda. Me remexe muito. Eu me remexo muito. Mas ela continua a estar acoplada a você. Donut. Mas só tem uma coisa que eu posso fazer. Tem que acertar o amiguinho. Muito obrigada. E agora Casmão. Filha da puta! Isso? Agressividade? Larga, desgraça! Não morre! Você vê a Dana te atacando a Neva. É uma cena meio estranha, porque vocês veem o cajado passar e o golpe também passar pela Neva, mas a Neva reage de forma como se tivesse tingida. Donut. Opa. Passado. aquela boa, hein? Sou eu de novo? Ô, louco. É. Tá procurando as imagens. Imagem? Bom, eu jogo as duas espadas no chão, puxo o arco. Posso fazer isso? Uhum. Porque eu imaginei que se eu posso jogar o arco e puxar as espadas, funcionaria reverso. Sendo assim... Paps vai de mais 10 menos 5. Meu Deus. E essa paradinha aqui. A moleque. Ambo aqui, ó. Trolla. A flecha trespassa a fumar a neve e faz a neve simplesmente se dissipar. Obrigado, parças. Essa foi por pouco. Quando eu sentir algo... Ela deixou de ficar tão densa, tá? Quando eu sentir algo assim, nos avise logo. Poderia ter sido muito mais grave isso. Não... Não menospreze essas criaturas infernais. E não acredite em tudo que vê. Eu realmente estava com medo. Ia castar uma magia level 2. Eu estava com medo. Estava temendo pela minha vida nesse momento. Nesse momento. Tentáculos nunca são coisas boas, né? Tipo... Você não tá vendo... Você não tá assistindo os vídeos certos, então. Vale por você. Eu adoro os hentai. Adoro sentar. Bom, a neva... Opa, vocês pararam aqui, mais ou menos. Não, a gente andou bem mais. Eu também acho. Achei muito pouco isso aí. É, pois é, né? A gente se movimenta... Vocês estão vendo caminhar à noite? Durante a luta, a gente se movimenta bastante. Próximo teste! Chega de teste! É um coelho esse, tenho certeza. Tá um coelho. Vocês estão tentando viajar à noite, meus queridos. Você acha que é assim? Ah, das outras vezes não foram tanto. Da outra vez a gente morreu viajando à noite. E várias vezes, vocês deram muita sorte que não tinha nada. Sim. Essa noção de, tipo, andar e... E ter teste tá escrito aí pra você, ou... Ou você faz o que você quer da vida?
faz parte do jogo e do mestre. Ah, tá. Não, não pode ser que tenha isso. Não tem, é um coelho. Sim. Já falei já. É um javali, no máximo. Assim, sendo muito, né, assim, javali. É. Um castor, pronto. É isso. Não, mas se isso aqui tiver aqui, vocês morrem. Não, a gente vai voltar. Tem que não ouviu aí. A gente já voltou. A gente falou mais. Isso. É. Meu avô me disse. Meu avô me disse. A gente tá voltando, tá? Não, sério, se a gente sobreviveu, se não for um confronto, esse check, eu vou falar pra gente voltar. É, eu acho que é um confronto, sim. É, acho que não vai dar tempo de voltar. Piores, eu entro em fúria. Tipo assim, esse encontro é pesado. Mano, a gente não tem nada de magia, essas coisas. Tem os ataques básicos, né? Deixa aqui do lado. E pro TT tá avisando é porque o bagulho é horrível. Não, eu acho justo, pelo menos já que a gente cagou, ter um confronto. Você acha que a gente vai morrer nesse? Rola de novo, se der. Se for possível. Não, tô pensando. Pera, tô pensando aqui, rapidinho. É só, eu realmente não tô afim de fazer outra ficha. Por favor, não mata. Assim tão cedo, de qualquer jeito. Será que eu lembrei agora, Mar? Morrer, mas morrer os três é sabe o que eu pensei agora? A gente podia ter voltado pra aquela casa abandonada. Pra descansar. Tem uma casa... Ah, da porta. Sim. Não, eu não vou colocar isso aqui agora, não. Não vai dar, não. Deixa eu pegar o outro. Eu tô muito curiosa pra saber o que saiu. Não, você não tá curiosa. Para de falar. Não, tô curiosa que ele fale, não que ele jogue no jogo. Você tá curiosa, eu coloco ele. Não, não tô. Passou. Enfio a curiosidade aqui. Não, eu não quero que vocês morram já, então. Não vou colocar essa porra, não. É o filho do Estrade. Era... Ah, aqui. Ótimo. Este. Por cerca de... Não sabe dizer, uma, duas horas. Nada acontece. Até vocês chegarem... Uma parte que... Que a estrada se divide. Tá? E eu preciso... Ah, não, isso aqui eu preciso também. Porra! Não, pera, mas a gente ia voltar. Agora isso aqui. Mas a gente não encontraria mais coisas voltando a partir desse ponto, hein? A gente não sabe quanto tempo é pra frente até o lugar seguro, mas pra trás a gente sabe. Sei lá. É justo. Ah, com esse aqui vocês não tem problema, não. Quando vocês chegam na encruzilhada, vocês escutam galopes, né? Passos vindo rápido e vocês escutam uivos. Que estão muito próximos pro conforto de vocês. Ah, lá vem a ult do Warwick aí, ó. Nossa, sério? Eu gosto assim, do TT decepcionado.
Não, é porque o número saiu muito grande de lobos. Ah, um monte de zumbi de novo. Lobos! Mas zumbi foi um monte também. Ah, pelo menos eles não têm vida. Então, toma aí. Divirtam-se. Uhul! Eu preciso só... Deixa eu ver se foi pro negócio pra cá. Foi. Preciso só do outro mapa. Não, gente, vocês não estão entendendo. Caralho! Sempre que você fala isso, alguma coisa de ruim acontece comigo. É que são muitos lobos. Esse aqui não tem nenhum que chegou na... Tipo, na surdina. Todos eles serão bem visíveis. Caralho. Meu, por que diabo vocês têm que dar zero dado de novo? Bom, pelo menos não foi aquele bicho. Conforme a noite avança, tá, vocês sentem aquela sensação nojenta de estar sendo observados. Mesma coisa que aquele cara tava olhando pra vocês. Aquele cara. A gente vê alguma coisa aqui nessa intersecção? Vocês veem uma manada de lobos vindo pra cima de vocês. Ah, que não mudou o mapa aqui. É, então, tô lágrimas. É. Lágrimas no meu rosto. Ah, não mudou o mapa? Não. Não. Meu, olha essa lista, Tetã! Que porra é essa? Então... Você tá usando hack. Por isso que eu fiquei abismado com a quantidade de bicho. Vocês não têm noção. A gente tem. A gente não tem só noção, a gente tá vendo. Depois. Depois eu fiquei um pouco mais tranquilo depois de ver os dados dos bichos, mas tá bom. Os lobos vêm a galope pra cima de vocês. Vocês têm tempo de reagir antes deles chegarem, então. Ai. Mas é realmente uma matilha inteira vindo em cima de vocês. Eu não quero avançar porque senão vou dar abertura pro Hoffling. Eu posso deixar um ready aqui. Vai deixar ready? Vai deixar todo mundo? Você quer ser por último na situação? É isso que eu só quero saber. Confirma, sim ou claro? Sim ou claro? Eu tô pensando na questão da posição só. Tá? Eu vou deixar. Será que eu preciso entrar no meu casco? Eita! Eu posso entrar no meu casco e deixar um. Não, não, entrar no casco já é uma ação. Não, esquece. Burra. Ó, pelo que eu tô vendo aqui, 4 vem na minha direção. Pelo menos 5. 5? 5, né? Eu acho que tem 5 pra cada um aqui. Ah, sim. Eu acho que tá vindo todos pro meio. É só isso. E a gente é o meio. Somos todos o meio. Caralho. Eu não vou sair daqui. Eu vou entrar no casco. É só... Ups. Eu tenho que fazer alguma coisa aqui? Ou
Eu tô só editando umas coisas aqui pra... Pronto. Você entrou no casco? Entrei. Você entrou no casco? Você tem uma ação. Ah, é eu isso. Tenho aqui. Shell Defense, né? Ué, você quer que eu faça o quê? Que tal bater em alguém? Clica na lupa. Se eu sair daqui, eu vou deixar muito mais bicho pra vocês. Eu saio. É que eu acho que aqui mais, vem mais na minha direção. Tá, eu vou voltar a cronometrar então o turno de vocês, já que vocês vão ficar assim. Não, é sério. É pra sair ou não? Não, joga aí. Vamos ver. Não, tá, entrei no casco. Nossa, não entrou. Ué, eu coloquei o efeito... Ai, porra, que merda. Vocês veem a tartaruga, a primeira reação da tartaruga quando chega um monte de bicho. Aí entra no casco. Vocês estão sozinhos, aparentemente. Belê. Bom, não tem nada a fazer aqui, não posso usar magia, só sharpshooter ou nada. Vê se a gente tá com sorte. Vai... Isso aqui. Vai. Brutão. Caralho. Poucas ideias. Primeiro lobo que aparece na frente do elfo já toma uma flechada na boca e cai morto. Não tem tempo de reagir nem nada. Já... Eu vou castar Flame Sphere. Onde? Vou querer aqui do lado, do meu lado direito, pegando... Pode colocar um pouquinho. Quadrados, tipo, aqui. É 5 de diâmetro, né? Eu acho que eles conseguem desviar disso aí, tá? Vai ficar aí à toa. Não é melhor do outro? Mas eu posso mover depois, né? É isso? Aham. Uhum. O Ralph faz uma prece rápida. E logo em seguida uma esfera de fogo se forma no, na lateral de vocês. E com isso começa a festa do... Pega pra capar. Começa a esperar. Só pra avisar, tá, Ma? Eles têm vantagem porque você tá caída no chão, dentro do casco. Ah, tá. Entendi. Bom, mas o primeiro que chega e começa a morder seu casco, não acontece nada com seu casco. Eu tô achando que entrar no casco não foi uma boa ideia, mano. Eu não sabia da desvantagem. Tá escrito. Não, mas segundo a mesma coisa. Com um bagulho caído. Não lembro. Ataque melee contra pessoas no chão, lembra? Não lembro. Se eu lembrasse. Eu já até te ensinei que você pode jogar alguém no chão pra bater, que a pessoa, todo mundo ganha vantagem e ganha desvantagem. Diz que eu não tô adicionando mais dois? Caralho, é muito bicho! É, alguns deles são um cara de que vão fugir. Alguns
eles vão chegar, cansei. É, não vai sobrar nada pra gente. Ah, essas coisas assim? Alguns deles não vão nem chegar perto. Não, vai ter fila. Ai. Acertou a mordida. Um deles consegue morder o tornozelo do Scott, quase derrubando ele no chão. Esse fogo machuca a gente? Tem um jeito muito prático de você descobrir isso. Não, na descrição da magia fala. Se é só inimigos ou qualquer um que passe. Pessoas que passem por fogo. Ah, faz o teste nele. Eu? De fogo. Não. Ah, o teste do fogo. O 24, né? É, 24. Dano. Mata com dano, vai. Ou quase. Como eles têm vida baixa, eles não parecem ser fortes. Tentem machucar o máximo possível deles pra eu conseguir atingi-los nas feridas. Ou será? Ou não, ou esquece, ou eu não chego até lá, tá? Só porque tu falou, ou tá ligado? Eu não chego até lá. Ai, caralho. Aí, ó. 28, cadê 28? Cadê o 28? É ótimo. 28 não tava aqui. Eu ia falar isso, não tem 28. Ah, tá. Teste nele. Ô, Fefo, tô perguntando mesmo, não é melhor você vai atacar com as espadas? Que? É que eu não uso sharpshooter, né, com as espadas. Mas... Eu vou usar o Warning Flare. Mas aqui você dá dois danos, né? Mas se eu sair daqui... Vai dar o quê? Eu achei que ele ia me atacar. A gente não consegue chegar perto. Três não consegue chegar perto. Cadê o 5? 5? Acho que também não tá aí. Tá aqui agora. E o último, 6? Também não dá pra chegar perto. E tem o 7? Ah, já está lá embaixo. Tem um 8? Cadê o 8? O 8 eu vi. Tá aqui, tá ali minha... em cima. É, é. O 8 tá ali em cima. Cadê o 9? Tá na minha direita. Peraí, consegue acertar? Não, não consegue. Consegue pular mesmo, fica quieto. Então, sua vez, Má. Ele sai dentro do casco. Tá, não, eu saio do casco. Como é que faz pra sair? É só apertar de novo o efeito? Já tirei. Ah, já. Tá, obrigado. Então, saio do casco. É, Scott, precisa de ajuda com o 28, já que não tem como dizer. Não esquenta não. É? Esquenta não, cara, tá macho. Esquenta não. Acho que eles vão morrer, né? Eles têm que fazer esse ventrão na próxima também, né? Sim. Aham. Então, não, o máximo que pode acontecer é eu morrer. É, mas... de boa, aí fica 2 contra 30. É. Fica suave. Não, de boa. É o famoso. É o famoso se cair do chão não passa. Olha, e acredita, isso aqui ainda é melhor do que o que tinha caído na outra vez. Eu acredito, eu não duvido mais nada. Eu não acredito.
Não, mas é que vocês estão superestimando os lobos, na moral. Olha, um golpe e um bicho caiu. Eu sei, é só que é muitos, né? Tipo, que a gente mate 3 por turno. Eles são 30. Pera, cadê o bicho que você matou? Lá em cima. 13. Mas o corpo dele fica impedindo que os outros se aproximem. A gente vai fazer uma parede de defunto. É. Você quer que eu ataque o 14? Só que aí. Eu quero que você ataque alguém. Liga seu coração. Liga seu coração. Tenha fé. O sangue de Jesus tem poder. Eu gostei que a Marcela tomou 4 de dano até agora. Ela tá muito de boa. Com desvantagem ainda, hein? Não, eu devia começar a fazer atacar esses bichos do jeito que eles têm que atacar. Todo mundo com vantagem, porque eles estão em pack. Ah, é verdade, né? Aham, lembra daquele mentalidade pack lá? É. Eu matei esse da esquerda dele aqui. O 14, né? É. A monja, ela consegue deitar 2 lobos com uma série de golpes bem rápidos, assim que ela sai do casco. Os lobos simplesmente caem no chão e estão mortos. Marcelo. Opa. Eu também não tô colocando mais 2 pros ataques deles. É... Quem que eu acerto? Eu consigo acertar daqui o 16 e o 15? Com espada, não, Tete? Com espada você consegue acertar o 15, 16, o 2, o 24, o 28. Então, o Pippin. Eu jogo o arco. Eu jogo. E é só deixar nosso sofrimento acabar mais rápido, né? Eu jogo o arco no chão. É, eles não estão machucados, né? Então também não tem nada que eu possa fazer. Vamos ver se é uma espadada mata, né? Uma boa espadada, uma espadada bendada, aquela espadada gostosa. Que passa reto. Ah, aquela espadada. Se você acertar, talvez, né? Do caralho. Pô, tinha o mesmo dado 2 vezes? É só por isso aí que você soprou a flecha? É... O Elf tenta todo heróico jogar o arco no chão, pega as 2 espadas e ele erra miseravelmente. Os 2 golpes. Os lobos desviaram, tá? Isso que aconteceu. Eu vou usar a World of Radiance. Muito bem. Acho que é bom isso. Só conferindo ainda. É o 15, 24, 28 e 26, certo? 15, 24, 28, 26. Sim, só isso. Beleza. Só isso, só 4. Ah. Vocês esqueceram que tem o Pocket Healer ali com o AOE? Ah, então. Uhum. Por que você não tá jogando os danos? É porque tem que fazer o teste, né? Porque ele é pacifista. Então, mas o teste é pra metade do dano, não é? Não, esse aqui é da Cantrip. Ah, então tá. Isso aí, toma. Heavy. Senta lá, Cláudia. E pra fechar meu turno, eu vou gastar... Cura como bônus action. É, Healing Word, nível 2... O Draenor. Que fofo. Não, porque a sua categoria de armadura é a menor de todas. Daí ele tá mais preocupado com você morrendo. Não deixa de ser fofo. Mas se eu cair... Tipo, é menos mal. Mas se você cair, é muito mais prejuízo, não é menos, né? Mal? Ninguém pode cair. Não, quer dizer, porque o output de dano dele é menor. Ah, mas pô... Vamos lá. Eu fico muito feliz, muito agradecido. Hoje é festa lá no meu aperro. Oh, Rafael, falei... desculpa interromper. O teste eu faço dos lobos, eu faço no final do turno? Do fogo? No turno deles. Turno deles. Tá. Ah.
Já que você foi curado, já toma uma mordida, só ficar esperto. Tá com 2 de lucro ainda. Um dos lobos já pulou no calcanhar do elfo e deu uma mastigada bem gostosa. Tem tanto ataque pra dar que o TT tá. Ah, ele foi atacado e se passou. Senhor. Tá foda. Por quê? Por quê? Tem quantos atacando ele? Né? É que o Rafa tá bem no meio. Diz que é merda. É merda e não é, né? Tá tudo fodido. Ai. Esse aqui é 24? Faz o teste. Vai morrer. Porra! Me bebe a poção aqui. O lobo ele dá uma pula no pescoço do Halfling. O 26, só por o 26 vai me atacar? Tá olhando pra mim? Não sei, não cheguei nele ainda. Ele tá olhando pra mim? Não, tá nadando. Tá em mim, né? Pelo amor de Deus. 28, o que é o 28? Faz o teste no 28, tá no fogo. Pelo amor de Deus, mata esse 28. Por favor, não me faz jogar um dado. Com emoção. Aê. Aê. Um dos lobos é consumido pelas chamas. Não, não faz isso. Ele foi direto na tartaruga. Ai, tá bom. Pelo menos sou eu. Tô com 4 de vida. Não mais. Não mais. Um dos lobos conseguiu achar uma abertura. Ah, faz o teste dele já. Tá. Aqui. Não, pera então que eu vou devolver a vida da Má, porque ele foi consumido pelas chamas antes. Tava com quanto? 4. Menos 4, né? Isso. O lobo ele foi correndo na direção da tartaruga, mas ele passou pelas chamas e foi consumido pelas chamas. E ficou. Tartaruga. É você que vai ser o ataque. Não, pelo amor de Deus, me escolhe. Pelo amor de Deus, tô tentando. Sempre por um nessa porra aqui. Quem que é o 6? Quem que é o 6? Tá longe, tá bom. Tá longe. 7, tá longe. 8. Tá longe. 9. Tá longe. Tá bom, os lobos eles começam a saltar pra vocês e todos tentam morder e tudo mais, só que vocês estão lutando pelas suas vidas desesperados. O Ralph ele tá sangrando pelo pescoço, o Elfo tá todo fudido também. Pelo amor de Deus, time. Acerta os golpes. Isso é lobinho que morre com um golpe. Quando eu ataco com espada, eu uso Strength em vez de destreza pra atacar ou continua sendo destreza? Deixa eu ver uma coisa aqui. Eu já te respondo isso. Porque senão é mais fácil atacar os lobos de longe com um arco. Porque os de perto eu vou ter desvantagem, né? Nossa. Deixa eu ver uma coisa aqui. Qual a chance? Você pode atacar com finesse. Você não tá usando finesse? Você tá usando finesse? Que isso? Você tá usando finesse, Pefo? Tá melee.
Não, tá aqui, ó, finesse. Quando eu abro pra ver os finesse, dela, light, silver. Você tá atacando com destreza. O dice mais vezes destreza, tá bom. Pô, esquisito, porque toda vez que eu vou usar a espada eu erro. E eu quase nunca erro. Tô dando azar. Tá bom. Massa, vez. Pergunta real: qual a chance desse 3, na hora que eu matar, trazer o 6 em direção ao. Não faço a menor ideia. Não faço a menor ideia. Tá, não, então eu vou atacar no de cima, que se ele vier, ele vem por cima. Eu juro que eu tô tentando fazer eles todos atacarem você, mano. Nossa, 6 de vida e dando trabalho. Puta que pariu, tá? Segundo. O problema não é 6 de vida, o problema é o 7 de dano que dá. É, então. PT, vou confiar no seu coração que você vai trazer esse outro ali pra mim. Pior que ele tá mais reto do Pipe. Ai, que merda! Ai, tá caro em cima. É, até porque eu errei, muito bom. Tá. É isso. O Tatador consegue dar uma tacada num. Um lobo que tava ali na esquerda. O lobo simplesmente voou pra trás. E caiu morto, sem fazer isso em reação. Enquanto isso, o elfo. Sua chance, elfo. O elfo. Chance de nada. O elfo chora. O elfo tenta atacar os bichos com suas duas espadas. Tome! Aí, ó. Receba. Receba! Os outros ficaram até assustados com a violência do golpe, saíram correndo. Qual que você acertou? O de baixinho ali. 16. Você conseguiu decepar a cabeça de um dos lobos quando tinha te mordido. Eles decidiram comer a carne desse lobo. O Fefo tá tentando. Segundo ataque. Porra. Difícil, né? Sério? Ué. Tão perto, mas tão longe. Vou castar World of Radiance de novo. Só conferindo, 3, 15, 24 e 26? Sim. Mano, não sei se 24 não morreu agora. Meu Deus. O lobo, ele foi consumido pela luz e caiu nas chamas e morreu. Um a menos. Você não pode mudar de lado agora? Essa... É, eu vou fazer isso. Eu vou mudar minha Flame Sphere pra... Eu quero colocar no meio do quadrado de baixo do... Isso? Aqui. Se eu colocar nesse lugar que eu pedi, ele pega... É, onde que ele pega? Exatamente pega aí. Mas, tipo, ele vai pegar 5 de diâmetro, né? Tipo... Ele é 5 de diâmetro. É um quadradinho. Ele é um quadradinho completo. É, ele é um quadrado. Aí você só vai pegar um. Se você quer. Mas nem pega esse lobo que tá aí na direita. Você quer que pegue e faz assim. É, isso que eu ia falar. Só põe aí. Que ele vai ter que fazer um saving throw. Aham. Uhum. Eu vou deixar aí mesmo. Tá, quando chegar o turno dele, ele já faz o teste. Tá, 15? Ah, meu Deus. Eu vou usar. Warding vai Flare. Ter desvantagem. Tá. Desvantagem. O Leandro é engraçado, todo personagem que ele faz, cada luta que a gente tem, ele tem tipo uns negócios muito loucos, assim. Mano, ele vai falando e não entendo
porra nenhuma. Não, ele vai inventando magia. Toda luta ele inventa as magias. Ainda bem que ele usou isso. Ia ser. Ele tirou um 20. Porque quanto que é a desvantagem que dá? Ele jogou o segundo dado mais alto, que foi 15. Ah, ele jogou 11, deu 4, deu 15. Era menos 5 do cara. Ah. Ele tinha tirado 20, cara. Puta. Boa, linda. Nunca duvidei. Eu nunca duvidei. Eu nunca critiquei. Cadê esse? Faz o teste do 2. Dano. Luta infinita, véi. O 2 foi consumido pelas chamas. Eu? Você conseguiu desviar da mordiscada. Oh. Nossa, a segunda não. Ele só tinha um 7 de dano. Tá bom, né? Não, tipo, toda hora, 7, 7, 7 não é menos nem mais. Tipo, ele pode tirar 2. Não, ele já tira 7. Vai tirar 7 sim. Por que eu só tira 7? 6, 6, quem é o 6? Cadê o 6? Esquerdo. Pronto. Errou. Errou. Eu queria colocar ele no fogo, mas tipo, ele ia ser retardado, não pode. Cadê? 8, cadê o 8? 8 não chega. 9, não chega. Eu devia ter feito dar a volta, não deu. Foda-se. Tanto, tanta vez. Com tantas opções, tá. Quantos pra isso aqui vai dar? Nada. É sempre assim. É. Ah, tá bom, né? Tipo, considerando que podia ser pior, você vai aliviar pra nós, hein? É que se fosse o outro ia dar 1.800 de XP. E uma ficha nova, né? Se a gente sobrevivesse. Exato. O cara invocou um boss aqui no meio da floresta, mas tudo bem. É, eu vou bater... Eu vou confiar esse 3 aí com o seu fogo aí, tá? Mas ele não tá no fogo. É, mas ele vai mexer o fogo. Na vez dele. Eu vou bater nesse aqui. Ó, oh, diabo. É, qual que foi? Foi o... Foi o 6. Já achei. E agora... As carcaças do lobo estão se empilhando em volta de vocês, tá? Eita, eu apertei duas vezes. Desculpa. Era pra ter sido no 26. É que meu mouse tá com duplo clique. Tá dando. Mas era no 26. Tá dando. A tartaruga, com os movimentos estranhos dela, consegue derrubar mais dois lobos. E aí... Ave Maria. Tá quase, tá quase, time. Eu tô fazendo meu máximo aqui, galera. Ah, Fefo! Você não sou tá eu. Representando, cara. Sou eu. Não tá representando. Não, eu tô decepcionado. Tô muito triste, Fefo. Tá muito Porra. Chateado, tá passando isso pra espada. Pera, você morreu? Morreu. Matei um aqui na bandidagem. Eu vou. O elfo ele deu um golpe em falso pro lobo, o lobo desvia pra um lado e ele tá esperando com a espada já só pra enfiar no. Tudo no tática, caminho. Gente. Tudo é questão de tática. É com emoção, né? Eu vou castar World of Radiance de novo. Eldritch Blast? É.
Ok. Deveria ter bônus pra nós, hein? Eu vou mexer. Pode colocar pra cima. Deixa eu ver se eu consigo mexer tudo isso. É. Quanto que pode mexer? 30 pés. Só pode. Você consegue colocar aqui na minha diagonal? E eu vou fazer com que ele não taque fogo nos seus amigos, tá? Passando por todo mundo. Não, deu completamente uma volta. Foi por cima, todo mundo viu aqui. Aí tira 20. Ah, meu Deus, por que eu falei isso? Por que eu falei isso? TT. Eu queria dizer que eu não me sinto nada você bem aqui. Você pode entrar em fúria, só pra avisar. Eu vou morrer? Quiser. Eu vou ficar fodida, né, se eu não entrar. Não sei. São não dois, sei, ele vai sei. Dar o dobro de dano. Se ele der 14 aí, você morre. Vai entrar em fúria? Então entra em fúria. Usa aí o negócio de fúria. Pera aí. Em fúria no joguinho e na vida real, né? É 3x4 mais 7, velho. O lobo consegue pular no pescoço da tartaruga também e tá preso na tartaruga. Enquanto isso. Cadê o 5? Ah, o 5 tá embaixo do fogo. Joga o dano do fogo. É que eu acho que tem que tirar o fogo de cima, senão ele não consegue. Dano. O lobo é consumido pelas chamas. Joga do fogo. Caralho, TT Deus. Ai. Joga, Leandro. Ah, desculpa. Tá viajando aqui. Percebi. Pensando em como a gelinha inventava aí. Quase. Ah, por quê? Por quê? Só aguenta um! Bom, eles têm cura pra te curar qualquer coisa. Não tá só. Potion. Ainda bem que tá com a capa. Reclama de não tá com a capa, vai! Que capa maravilhosa. O lobo ainda tá preso no teu pescoço, tá? Tá, eu vou fazer carinho na capa. E você tá muito puta, e você tá muito puta. E não estou sentindo nada e não. Eu continuo tendo dois ataques, né? Tá, então. Ai! Batendo de vida cheia aqui, viu? Tá fora do fogo. Engraçado. Morte instantânea. Esse é o que tava no teu pescoço? Não, esse não é o que tava no teu pescoço. Não, não é. Aí agora, qual que é o que tá no meu pescoço? No meu pescoço, é o 8. Pera aí, já tô confusa. É o 8. Então, paulada na cabeça do 8. Agora que aparece morte instantânea, eu tô muito puto. Eu imagino uma cena muito legal. Num acesso de raiva, a tartaruga começa esmagar os lobos contra o chão. Ela pisa na cabeça de um e com um cajado ela consegue já destruir o outro. Vocês escutam um barulho de osso sendo quebrado durante a fúria da tartaruga. E realmente, aquela imagem que vocês viram da tartaruga muito puta é ela agora. É, pegar o arco no chão é uma ação, né? É uma ação. Então... Eu preciso andar, eu não acerto. Eu acerto o bicho daqui, né? Acerto. Tá no na arinha escura, acerto, né? Acerto, sim. Pelo amor de Deus, tem que matar com um golpe, né, Fevo? Lógico. Lógico. Pode ter errado 35. Não, mentira. Com
esforço, vocês conseguem destruir a matilha de lobos. E ajuda divina. E ajuda de uma voz mágica. Com vocês nunca se sentiram tão injustiçados como agora. Injustiça. Vocês têm certeza que eles tinham uma caverna onde eles estavam antes e vocês podem descansar nessa caverna mais ou menos. Vocês tinham certeza, tava escrito, vocês ouviram eles conversando. Vocês ouviram eles conversando da caverna enquanto tava batendo. Vocês têm certeza que tinha uma caverna aqui próximo pra abrigar uma matilha desse tamanho. Vocês não sabem se pode ter mais lobos dentro da caverna. Vocês presumem que não, porque depois de vir tudo isso, todos eles devem estar mortos. É, o Ranger ele consegue tentar dar tracking pra ver de onde vieram os lobos, pra ver se consegue ir atrás da caverna. Claro, caso queira. Tracking é o quê? É survival, né? Uh-huh. Ou investigation? Tracking é survival. Olha aqui. Nossa. Você encontrou o rastro que não era difícil de encontrar. Porque tinha muitos lobos. Tem uma caverna realmente mais ou menos próxima. É, nessa região, de repente ela ficou aqui. Muito próxima. Tem uma montanha aqui, tá? E tem uma caverna. É, dentro da caverna você consegue encontrar alguns filhotes, mas eles não representam um perigo. Olha lá, se eu fosse Beastmaster já podia rolar. Exato. Um pet aí. Ah, se você quiser tentar. Eu não tenho nada, não tenho animal handling, não tenho nada. Alguém tem um wisdom alto aí? Eu tenho. Alto? É. Tipo, eu tenho mais dois. Eu também. Não, deixei. O Scott tem mais quatro. Eu não quero fazer Beastmaster, não. Parece ser bem legal. Mas eu não quero fazer. Tentar fazer mais um... ninja. Tá fazendo o quê? Tipo, nada, fazer um batedor aí, DPS. Pra tentar domar um dos lobos? Não, falei que não. Falei que parece bem legal o Beastmaster, mas eu não quero fazer Beastmaster. Mas não quero testar agora que eu tô tudo fodido. Não, isso, tipo, dá pro jogo mesmo. É que tem uma das skill lines assim que eu posso ter é de Beastmaster, é de lutar com um urso, um lobo, um bicho assim. Sim. Bom, a caverna ela é um ambiente seguro pra vocês e vocês acham que vocês podem passar o resto da noite aqui. Então passamos, né? Eu presumo que vocês vão querer descansar, né? É, na vida real também. É. Em todas as opções possíveis. Peraí, que tem que arrumar aqui, só... Peraí. Meu... Fase, próxima vez eu vejo se vocês vão se atacar enquanto eu tô descansando. Mas, gente, acreditem, essa opção era melhor do que a outra. Boto fé. Boto fé real. Acredito. Pode pá. Nossa. Eu jurava que esse daí não ia te acertar tanto. E eu tive que mudar um pouco a vida deles, porque a vida deles tá um pouco alta. Tipo, na hora de rolar automaticamente pra ver a vida, algum deles deram muita sorte. Eu alterei na mão porque eu não queria que eles sabe, aguentasse mais de um golpe normal. Não, essa aí eu fiquei real preocupado que vocês iam morrer. A gente precisa anotar de não viajar de noite, né? É que tipo, na outra viajar, a gente viajar... mereceu morrer no nível 4. Essa seria muita sacanagem. Viajar de noite é uma coisa complicada, principalmente aqui. Eu quero só que vocês façam um teste pra mim. Uhum. Fazer um teste. Parece uma coisa pra você, Fefo? Pareceu, acrobatics check. Joga aí. Ah, tem que colocar isso aqui daí. Faz isso aqui. Ah, eu posso automatizar isso. Como assim? Vou saber. Aqui ao invés de falar assim, ei, joga tal coisa pra mim, eu posso simplesmente colocar a ação aqui.
É uma coisa que eu baixei. Ah. Bom, alguma crítica, sugestão? Vocês querem alguma coisa diferente? Ah, tá, vocês podiam ter pego o couro dos lobos, se vocês quisessem. Ah, qualquer coisa amanhã a gente pega. Não. Não, só pra avisar. Não, acho que tá bom. Deixa eu parar isso aqui. Galera, valeu aí todo mundo. Aqui o Mr. BR, se ainda estiver aí, valeu pelo follow. De novo. Nossa, é nóis. Eu jurava.